Isso é o Joe Rogan. Bom dia. Chega aqui, Emanuel, chega aqui, anuncie lá. Que não isto, havia isto um microfone para mim aqui. Havia, só que foi para lavar. Ok. Bom dia a todos. Bom dia. Anunciar que este podcast vai estar ao vivo em Braga. Estás a vender bilhetes, é isso? Sim. No próximo dia 11 de novembro. E a gente é como os do Braga. Quanto mais fode, menos caga. Oh. Isso é o quê? Onde está? Dá 3 de noite e 2 de madrugada assim. E quando se levanta parece que não fodeu nada. Era só isto que eu tinha para dizer. Puta, mas já agora vendo bilhetes. Sou bem. Sim, não, mano, já agora vendo bilhetes. Vê só aqui fazer um ditado popular. Vinha aqui dizer que vamos estar em Braga e daqui a pouco vamos pôr a bilheteira ali. Eu quero ver. Oh, Rui Pereira, mete aí a ticket line aí. Pronto. Sim, okay, eu estou para ver. Eu quero ver a bilheteira a aparecer com os pontinhos em vermelho. Dia 11 de novembro, diz lá. Dia 11 de novembro, menos uma hora nos Açores. É ir à ticket line. Ticket line, a gente já vai. Olha, na primeira plateia só tem 4 lugares disponíveis. Não quero exaltar. Tens 4 lugares. Tens 4 amigos que possam lá ir. E que não que estejam chateados uns com os outros. Não estejam chateados. Vão ficarem um em cada canto. Convém. Malta, 11 de novembro, Braga, estamos a fazer um forcing especial, porque era espetacular a gente sim, esgotar aquela sala. Esgotem isso tudo. Estávamos a Aveiro, foi incrível. Aquilo foi só. Gosto muito de Aveiro. Foi só. Top! Foi top! Não, amiga, top! Como é que é? Quarta-feira, sejam bem-vindos a mais uma noite de quarta-feira. Estamos a seguir o nosso compromisso de fazer isto todas as quartas-feiras a seguir. Sim, ao verão. Pois estamos, pronto. À exceção daquele dia que não estivemos cá. E não nos, à exceção do dia que não fizemos sempre. Correu mal, já está a correr mal. Deixa-me anunciar quem é que está hoje aqui na casa. Tu és dos streamers mais conhecidos do nosso país. Eia, bem. Acho que és dos mais antigos. Dos mais antigos, show, dos mais conhecidos, não mais sei. Conhecidos também. Sim, pá, dos mais conhecidos também. Talvez, sim. Não sei. Estás na Twitch, estás no YouTube, estás não sei o quê. Tens muita coisa. Fazes mil coisas. E não faço nada bem, já viste? É tudo uma grande merda. Eu sigo, está a boeda tempo. Há boeda tempo. Há boeda tempo que eu vejo coisas tuas na net. E entretanto começámos a falar um bocadinho mais também, porque tu começaste a reagir a vídeos daqui. Tu tens é verdade. Tens dois canais no YouTube, não é? Tenho quatro, na verdade, já até. Sim, é demais já. Aquilo já está a ser um bocado demais. Pronto, tens vários canais no YouTube. Um deles só fazes reacts. Um deles só faz reacts. Que exatamente. É ver o que é que se passa na net e deixa cá ver. Basicamente. Pronto, e nós conhecemos o Chi. Tiago. Conhecemos o Chi precisamente quando ele começou a fazer uns reacts. Eu já o conhecia, mas começámos a falar um bocadinho mais quando ele começou a fazer reacts. Coisas que acontecem aqui, especialmente quando a Jéssica canta. Que é um fenómeno. Não, a Jéssica é um fenómeno na internet no geral. Já estávamos a falar sobre isso há bocado e é verdade. Sim. É verdade. A malta pede muito a Jéssica no canal. Yeah, é verdade. No teu canal e no Tinder. No Tinder. Ah, pá, então... isso não, pá, não sei, mas sim, acredito que sim. Upa, upa lá para cima. É, a Jéssica é top! É top! E então, quisemos convidar o Tiago para vir aqui ao estúdio. Reagir. Reagir em direto, que é uma cena sempre muito fixe de fazer, pá. É muito fixe. E depois, obviamente, vão acontecer outras coisas aqui, porque o Tiago também tem uma outra vertente que é um rapper desconhecida. Não. É um rapper que leva a cena do rapper mais para a brincadeira, fazes aquilo que sim, fazes, é para óbvio, curtir. É óbvio, sim. És muito bom naquilo que fazes, deixa que digo, disse-te há bocado. Agradeço. Aquilo é muito bom, tu escreves como o caraças. Pronto. Mas fazes aquilo. Sim, foi sempre. Olha, foi partido de uma brincadeira com amigos e uma brincadeira ficou, basicamente. A Jéssica nunca te ouviu há bocado um bocadinho no carro. Um bocadito, sim. Um bocadinho. Mas daqui nada vou pô-lo a fazer um bocadinho de rap. Aqui pode correr mal, pode sair pior. Mas pronto, olha, não sei se vai ser muito impressionante, Jéssica, mas olha, mas vai ser o que for. Vai ser o que for. Pronto. Vai ser o que for. E convidámos, claramente, a Jéssica, porque era lixado ele vir aqui reagir à Jéssica e a Jéssica não está. Não está cá, era estranho, no mínimo, ficávamos só aqui, eu e o David a olhar um para o outro. A ver vídeos da Jéssica. A ver vídeos, olha, era fixe, temos que fazer isso era uma boa cena. Sim, os dois. A Jéssica enviava para cá os vídeos e nós ficávamos aqui os dois na conversa a ver. E faz todo o sentido, porquê? Porque segunda-feira a Jéssica vai ter o seu primeiro concerto. Ui. Não me enerves. Com a sua nova banda. Portanto, ela esteve num outro projeto até agora. Até então, tens 30 anos, não é? Portanto, até aos 30 anos andou a fazer mil coisas. E agora, segunda-feira, na Feira dos Santos do Cartacho, vai ter o primeiro concerto ao vivo com a sua nova banda. E então fazia todo o sentido nós estarmos aqui e ao mesmo tempo a convidar a malta que segunda-feira a Jéssica vai se estrear vai com o seu projeto a solo.
Sim, sim. Salve palmas para a Jéssica. Pá. Que isto vai ser o início. Eu no sábado também vou estar nessa festa. Pois ninguém está a convidar para irem ver o meu espetáculo no sábado. Mas a banda é a mesma. Ah. A tua. Ela é que vai estrear uma banda nova. Queres estrear uma banda nova? Tu no sábado. Vais lá estar no sábado, pois é. Pois é. Vai tudo para o cartaz. Vai tudo para o cartaz. E tu vais comigo na segunda. Tenho que ir. Então é que vou pagar o jantar. Sim. Sim. Eu tenho que ir pagar o jantar a vocês. Foi o acordo que eles fizeram comigo. Eles pediram: ó, David, cantas uma música com a Jéssica? Canto, até umas pagas o jantar. Eu pago. Pronto, basicamente é o que vai acontecer. Pronto, é isto que vai acontecer esta noite. Vamos começar com. Ah, sabes como é que isto funciona? Já viste clipes? É, pá, já viste um inteiro? É assim, vi partes do inteiro, portanto, clipes. Funciona com este ecrã que aqui está. Sim, a malta está a começar a chegar agora. Nós temos uma série de amigos que nos mandam vídeos depois e que mostram como é que vem isto. E é do caraças, é surreal a forma. Tens malta na casa de banho que está a ver isto, está a tomar banho. Sim, está... sim. É um pouco como a Twitch, no fundo. Sim. É assim que funciona. Tens malta na estrada que é a companhia de viagens e metem o som e estão a ouvir. Tens malta que senta no sofá, passa isto para a televisão e está só a beber um copo connosco e está aqui até à meia-noite, até à uma, às vezes até às cinco, já aconteceu. Bem, quando veio cá a malta da Nazaré, tivemos 5 horas e meia aqui. Ai, é bem. Pois olha, isso é um esticãozão. Isso é um esticãozão mesmo. Pronto. A gente nunca sabe o que é que pode acontecer aqui. Pronto. Tu trouxeste a tua namorada que também canta. Sim, diz que sim. Já foste. Ela está à procura de outra pessoa no background. Isto tem tudo para ser uma noite espetacular. É verdade. O Emanuel, anda cá. Qual é o teu desafio desta noite? Nós temos sempre um desafio para o Emanuel. Temos sempre um desafio para o Emanuel. Emanuel, o que é que vais fazer hoje? Nada. Explica lá que tu vieste com uma fisgada. Diz. Hoje vim fazer uma música que fui repescar de uma coisa que eu ouvi há uns anos, uma música angolana. Eu sei, já me contaste. Não me quero exaltar. Eu já sei, mas já eu quero muito saber. É uma música espetacular que é o Abre a Porta, Tânia. Sim. Que é uma música espetacular que eu lembro-me. É uma música top! Mas ele vai fazer uma letra dele. Tem que ser assim, dessa forma. Mas vais fazer uma letra. Mete-te na tua vida. Pronto, ele vai fazer uma. Vai cantar a música do Abre a Porta, Tânia, mas com um final que ele idealizou, que eu não conheço ainda. Ok. Estamos todos. É feliz? Um final feliz. Pronto. Vai, muito bem. Sejam bem-vindos. Vamos começar com música. Isto funciona da seguinte forma: a malta que está a chegar ao YouTube vai falando connosco, vai escolhendo coisas, vai. Vamos. Dizendo estamos cenas. Aqui todos. Ok, estamos aqui. A ver um whisky call. Tu disseste isto vai começar com. Eu não obtive. É pá, eu queria que isto começasse com uma tentativa que nós fizemos aqui no outro dia do Once You Live Forever. Uma tentativa. Fizemos uma tentativa. Começar bonita. Assim. Sim. Mas como fizemos aquilo já para o final, a gente fez aquilo num after, portanto foi direto e depois fizemos aquilo num after, era um país já 3 da manhã. Sim, não estava. E a gente já não dava bem. Não estávamos capazes. Não estávamos capazes. Não. Hoje estás capaz. Estamos capazes. Hoje estamos capazes. Sejam bem-vindos. Enjoy. Diz olá à tua mãe. Vamos embora. Minha mãe está aí? Está, ela já mandou. Olá, Gabi! Mua, Gabi! Vai, vamos lá, mãe. Ai. Oti, tu hoje estás aí num papel. Quase de espectador, controlador da cena. Estou, Tu coisas queiras que a Jéssica cante, vais. Ui, mas é assim? É assim. Tem essa. Sim, mete uma mulher. Ela tem uma ranhura aqui atrás. Vais ao chat. Vais dizer ao chat. Está bem, chat. Aproveitem. Love on the Brain, está ali João Xavier, Rui Pereira, Paulo Ribeiro, grande abraço a todos. Night Opera, que João. Very nice. Tu és forte, Jéssica. Obrigado ao João Ferreira. Às vezes há a malta, João, que manda superchats. Manda superchats. Sim, senhor. E quando há um superchat, a Jéssica manda beijinho. Pô, manda lá um beijinho. E quando tem um boneco, eu faço o boneco. Agora não dá um boneco. Já viste essa cena? Do TikTok. Era sobre isso que eu estava a pensar. Eu não quis dizer nada. Pá, obrigada pela rosa. Sim, é. Família, só mais um leão bebê. Nunca viram. Sim, é estranho. Nunca viram isso. Aquele pessoal que fica o pai 10 horas assim. O leão bebê não. Não, a da Rosa. Pronto, Rosa. Cada um faz sim, o que sim, a Rosa, o leão bebê a pedir mas, os presentes. Mas eu já assisti a um que mandou para aí 600 rosas. Ai, é bem. E ele ficou. Ah, eu vi isso, eu vi isso também. Eu vi. Muito bom. Fui eu que mandei 600 rosas. Já fiz isso, só para ficar a ver. Um gajo. Só para ele estar lá. Cheiroso, não sei o que é cheiroso. Sim. É isso. Beijinhos, Fátima. Vamos lá. Então. Vamos? Mete-me. Não digas, introduz-me. Mete-me é muito melhor. Mete-me também é muito melhor.
Ah, vamos começar então com a Jéssica. O que eu quero dizer é, para fazeres uma mood. Ainda não estou. Deixa-me só. Eu sei, eu também estou a sentir. Sinto que ainda não estou a sentir. Deixa-me. Pronto, já. Olha. O que é que se passa com isso? Não sei. Pá, está-se a desmoronar aos poucos. Não sei se vamos acabar com isto inteiro. Bora lá. Vá. Who wants to leave? Faltava o isqueiro aqui. Sim. Faltava, estava nesse mood. Estava nesse mood. Isqueiro. A malta estava toda a dizer: calma. Calma-te. Pá, foi difícil manter a calma. Tu escreves muito bem. Mas escreves, quando fazes os teus raps, não sei o quê, escreves muito bem. Mas escreves rápido? É pá, nem por matas isso. Matas depressa ou matas assim? Depende se me sair.
rápido, na altura. Se estiver a sentir aquilo muito. Mas é, depende do mood, pá. Depende do que escrever. Porque aquelas cenas mais egotrip e não sei o quê, mais de rasganço, isso depende. Se estiver chateado com alguma coisa em particular, isso sai rápido. O que é que te chateia? Muita coisa. Fala lá que a gente sabe. Ei, é bem, fogo. Não sei, é pá. Hoje em dia não muita coisa, mas naquela altura, tens quando 30? Era mais puto, tenho 30. 30. Ainda tens idade para te chatear muito. Ah, pois tens. Sim. É de me chatear com mais coisas. Eventualmente, não sei. No trânsito. Pá, depois aproveito e escrevo no instantinho. Vai, vamos pedir músicas para a Jéssica. Obrigada, Francisco! Quem é que começou? Ah, Francisco, obrigado. Maluco. Vai. Olha para o ecrã. Quem escolhe hoje as músicas é o Ti. Olha para o ecrã. Sou eu que vou ficar. O Ti olha para o ecrã. Vai escolher coisas para a Jéssica cantar. Oh, Ti, mas eu quero te ouvir cantar também. Aí é bem, estou lixado convosco. Ui, olha, malta já disse ali. Sem ser rapar, canta. Não, eu sou horrível. Então, não, hoje isso eu não te quero ouvir cantar hoje. Não, cantar hoje não. Rapar sim. Epá, talvez, sim. Olha. Sound of Silence. Ai, que horror, David, porque é que apareceu ali. Depois apareceu. Susto, e nós sim. Há bocado tínhamos falado do Sound of Silence, que até vimos aqui o tom e tudo. Mas vê lá outra vez aquela parte sozinho sem ninguém reparar. Faz só qual? Assim, cracra. Aquilo que fala. Ah. De subida de tom. Sim. Vais sentir. Vais sentir naquela. Vais sentir. Epá, sim, o Sound of Silence. Conheces o Sound of Silence? Conheço. Gostas? Sim. Bastante. Na... Sim, eu sou um gajo de ouvir muita coisa. Quem são os compositores originais? Ai, sei lá. Pera, do Hello Darkness, My Old Friend. Sim. Do Hello Darkness, My Old Friend. Tiago. Ajuda-me. Simon. Simon. And? Sei lá, não sei. Estou perdido. Garfunkel. Ok, não fazia ideia. Tens 30 anos. Tenho 30 anos. Não sim, sou. Já não apanhaste não Simon apanhei. Garfunkel. Não. David, Simon Garfunkel, eles separaram-se nos anos 70, 70 e poucos. Pois, já não sou. Já não sou. Obrigada, João tempo. E Joel. Versão Disturbed, sim. Não, a música não é dos Disturbed. Sim, é. Sim. Sim. Alfredo Pereira, não é dos Disturbed. O seu original é do Simon and Garfunkel. Ok, bora lá fazer? Sim. Sim. João Almeida. Muito bem, João Almeida. O que é que a João Almeida disse? Olha, quem é que está só malta a mandar super chat? Eu disse, nada, obrigada, João tá e Joel. Daqui nada, João está pago. Obrigada. Estás a mandar beijinhos para a malta? Mandei. Pronto, então obrigado. Tão lindo. Então vais. Sim. É já a Sound of Silence? Se calhar não. Não te pronto. Se calhar mais daqui nada. Até porque o Sound of Silence eu acho que sim. Estava de um Johnny Cash aqui. Menina não acha. Sim, vamos aguardar. Para ser... Vamos. Ah, sim, olha lá. Sim. Aqui uma dúvida minha. Diz. Tu já cantaste aqui Jardins Proibidos? É que não. Isso era magnífico. Fala-me dos Jardins Proibidos. Porquê? Porque é que isso é especial para mim. Eu adoro Paulo Gonzo. Eu sou fã do Paulo Gonzo. Não tem a ver com. Não pá, tem a ver com ela. Podia ter a ver com a Sara. A Sara também gosta sim, muito. Não gosta? Sara também gosta muito. Não, Jardins Proibidos para mim é dos temas portugueses que eu mais gosto de ouvir. Ok. Sempre. Para mim é um hino. Sério? Nacional. Devia ser o hino português. Este ano. Ai, deixa-me só por aqui. Como é que o meu telefone. É um clássico em modo já agora. Voo. Como é que o meu telefone em modo voo está a receber chamadas? Expliquem-me esta magia. Não, não sei, pá. Se calhar não está bem em modo voo. Olha, um bocado falámos sobre desastres aéreos, ou David, não sei se isso não tem a ver com isso. Então vai. Jardins Proibidos, queres? Pá, nunca vi, cantaste aqui Jardins Proibidos? Eu vi ali Jardins Proibidos e saltou-me à vista porque eu gosto muito de Jardins. Aqui ano... nem lado nenhum, acho eu. Então olha, Jéssica, é hoje ano... o momento. Oh, G, se gostas disso, eu este ano tive só das maiores honras de sempre. Tive o Paulo Gonzo a cantar os Jardins Proibidos num concerto nosso. Isso é incrível. E foi só. Não estás a perceber? Acredito. A minha mãe estava à frente e eu estava só a ver aquele filme de o Paulo Gonzo está aqui connosco a cantar os Jardins Proibidos. Acredito. Puta, eu estava tipo, não estava a chorar, mas estava tipo, a água já aqui estava. Yeah. Pronta para desabar. Yeah. Anda lá para cima, já mandaram duas vezes dinheiro. O Tchi chora com. Não, na vida tem. Segunda-feira lá estarei. Olha, Pima, o João Alves só não só pagou o bilhete. Ah, pagou o bilhete. Obrigada, aqui. Segunda-feira lá estarei, paga aqui o bilhete. Ah, obrigado, João. Ganda João Alves vai ao teu concerto. Desculpa, queres andar para cima? Houve mais dinheiro assim. Olha, este é o meu ex-namorado bombeiro do Bombarrão. É este. Olha, ganda Diogo. Diogo, olha, pronto, foram 2,5€. Foram 2,5€ para tentar uma mensagem. Pronto. Jéssica, eu pedi um beijinho, Jéssica. Vamos todos para o Bombarrão. Vamos todos para o Bombarrão. É o teu ex-namorado? É. E só te deu 2,5€. Também não deve ser grande coisa. Pá, na altura davam-se camelos e um bocado. Falta uma pessoa. 2,5€ é um bocado.
Olha, se aparece aqui outra ex-namorada, ó, Jéssica. Não. João Saltas. Manu. Emanuel. O João Saltas diz: desafio para o Emanuel, interpretar a Zana na praia, ok. Em português calão. Em português calão, tipo aquela música do homem de. Ah, o filho do Cluso. Manda um jantar, abraços do Luxemburgo. Prisão é manda um jantar. Ele manda um jantar. Vem o Glovo a voar de lá. Num drone. Ele vai mandar um Glovo para a gente. Peraí. Obrigado, João Saltas. E mais um, anda para baixo. Temos... Não, bloqueias! Sim, agora bloqueava o João Salta. Claro, o João já não saltava. Não mandas mais superchat. Quem? Yeah. Ah, está aqui outro. Está aqui, desculpa. David, a minha mulher diz que se a Jéssica cantar O Mundo a Meus Pés, eu safo-me esta noite. Isso está drástico. O que é O Mundo a Meus Pés? O que é que o homem safe? Sim, conhece isso. Sabes o que é O Mundo a Meus Pés? O Mundo a Meus Pés. David Correia, isso é alguma música de pé de atleta? Por favor, ajudem uma fã que não perde um direto. O Mundo a Meus Pés. Isso não é uma música popular portuguesa? Parece-me. Não. Não? Não. Uma daquelas clássicas. É Três Tristes Tigres. Não. Como? Não. Três Tristes Tigres. Três Tristes Tigres. Sim, era mais por aí do pá, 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 Três pá, Tigres. Mas não é essa. Mais essa onda do Mundo a Meus Pés. Isso é entre aspas. Espera. Sim, entre aspas. Eu acho que se calhar nós conhecemos isto. Deixa ver. Vamos tentar te ajudar. Eu acho que sim. O que é que estás a fazer, Jéssica? Encantado, já não há. É ah, já ah, não há, já não é. Yeah. O mundo adorou. É isso, é isso. Saltou no revalho, cheiro. Obrigada, Bernardo! É. O mundo a teus pés, que já não há, já não é. O mundo a teus pés, já não há, já não é. Pronto. Já dá? Já dá. Ficou. Pá, foi extremamente repentino. Não, era uma rapidinha. Isto foi só uma rapidinha. Gostei, gostei. Tá, vai, vamos ouvir Jardins Proibidos na voz das vamos Jéssica. Mesmo. Olha, mas não quero está a acontecer. Peraí. Ah. Então, mas tu vai, faz um. Faz, vai. Vou o quê? Vai. Faço o quê? Um Paulo Gonzo? Vai, só. Sim! Pá, sei lá. Malta, atenção, não esperem, não esperem um cantor ali. De, não, não, não esperem de todo isto. Zero talento. Está cá a Jéssica para compensar. Hoje temos um amigo aqui a compensar. Vá. Ai, eu achava que era já para começar. Já ia arrancar. Tem calma. Eu até já vou com a mão ao peito. Queres fazer? Dou lá, vi lá com o Paulo Gonçalves. Fazemos um minuto aqui. Olha, há um momento engraçado na versão ao vivo, não sei se já reparaste, em que quando o Olavo Bilac vai entrar, o Paulo Gonçalves recebe uma chamada no telefone a meio concerto. Ao vivo. Okay. E diz o seguinte: espera que me estão a ligar. E vai-se embora. E começa o Olavo Bilac a cantar. Não. Nunca ouviste isto. Tens que ver. Isto é um momento icónico na versão ao vivo. Ele diz, pá, para de cantar e diz: espera que me estão a ligar. E vai ser embora. Tens que ver isso. Oh, ele está incrível. Obrigado, Ana Júlio. Muito obrigado. Muito bem. Ana Júlio. Pagou vindo cervejas hoje. Muito obrigado. Jéssica, canta a chuva, por favor. Chuva. Olha, aponta aí. Tens que cantar a chuva para a Ana Júlio. Um bloquinho. Merece. Ana Júlio está sempre aqui e connosco. E tu queres fazer o final feliz? Final feliz, pedi, não. Há bocado pagámos para fazer o final feliz. Porque... Mas, espera, uma coisa de cada vez. Eu sei, mas o pessoal perde muita coisa por segundo. Eles são muito nervosos. Tanana. Muito bem. Ti é para cantar. Ti, eu chamo-te sempre TG. Leão, grande chabregas. Por causa dos drones. Dos G's. Sim. Yeah, eu que sei. Eu DGI para tenho, mim. Tenho drone muita malta que me chama G. Não conseguem dizer Ti. Dizem G. É verdade. Isto é G. Não sei. G. Tanana. Quem é que começa primeiro? Espera. Não. Então, não, eu não vou estragar isto à Jéssica. Não, faz um dedo com a Jéssica. Vai. O pessoal não me vai perdoar. A ideia é essa. Está bem. Não estávamos a falar daquela senhora da TVI. Aí. Tá. Ok. Já falamos sobre isso. Então vá. Vai, vamos embora. Estás à espera da minha deixa? Estou. Que eu não sei quando é que é. É aqui. Quando amanhece. Pois. Eu disse que se iam arrepender amargamente disto. Não cantes. É melhor ser vamos a Jéssica. A Jéssica sim. O David estava à espera de algo com mais qualidade. Sara, podias ter avisado mesmo que fazias assim. Mas eu disse que era melhor não. Ouçam, por mim não foi. Eu disse, eu avisei. Não podem fazer. Quando for, dizes mesmo assim. Eu vi o que é que se passou a fazer?
Quando amanhece. Não, fica só a ver. Depois daqui nada vamos. Já. Não, vamos pôr a repar. A seguir, este momento, vamos pôr a repar. Posso repar a Jardins Proibidos? Não, podes. Não vai funcionar. Ai, não vai funcionar. Obrigada, não, Carla Mota. Vou voltar atrás no que disse. Não, podes repar. Se sentires que está aí uma cena para repar, se olha, podes, tipo. Se está. Yeah, faz uma versão nova. Quando amanheces. Sim, quando amanhece, logo no ar. Se agita a luz sem querer. Para não te. Até podes repar a letra toda se quiseres neste bocadinho. Não dá, esta letra não encaixa. Precisava de um beat. Consegues improvisar? Não. Amanhã, eu sou terrível logo nisso. No ar, tem que ser escrito. Seja a luz, tudo bateu. Para de ti. Paulo Alonso vai se passar connosco. E arranca ela. Vá, bora. E já rende. Não, começa ela. Eu acho que a Jéssica não está amanhece, com capacidade. Logo no ar. Vê, a minha ideia. Logo no ar, se agita a luz sem querer. E mesmo o dia vai devagar para te ver. Eu posso dar as becas, faço os. E já rendido. Ver-te chegar. Ver-te chegar. Ver-te chegar. Jéssica, bora, Jéssica. Estás não, a sentir? Eu estou a sentir os ad-libs, ou seja, tu fazes os ad-libs, ela faz e tu fazes os ad-libs. É pá, mas isso vai ficar. Eu não quero estragar a versão. Jéssica, bora, vamos embora. Eu estou aqui. Já para estragaste, ouvir. Puto. Opa! Agora só podemos melhorar isto. Ok, então vá, bora, Jéssica. Vamos embora. É para eu cantar, então. Nós seguimos. Sim, muda, nós vamos mete-nos contigo. Eu e o David somos os teus back vocalists. Muda de tom, então. Bora. É mais alto? Claro que sim. Muito mais alto? Muito mais alto. Aqui? Perfeito. Fantástico. Gostei. Acho que sim, deixa-me pensar. Vai lá para a segunda parte para me perder, dá-me só o acorde. Certo. É para me perder, vem para aqui. Tu andas sozinha sem mim. Tá bom? Certeza. Bora. Bem, vamos lá, senhoras e senhoras. E a Vanessa? Ia te chamar Vanessa Dias agora, desculpa. Sabes porquê? Por causa do cabelo, estás loura. Já não tens verde no cabelo? Tenho aqui ninguém nota. Ok, está bem. Estás pronta? Sim. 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 É lá. É lá. Está tudo bem, David. Isto é um pedido do G. É um pedido meu. Já. Yeah. Quando amanheces, logo no ar, se agita a luz sem crer, e mesmo o dia. Para te ver, e já rendido ver-te chegar desse outro mundo só teu, onde eu queria. Neste gesto sem pudor, rasga-se o céu e lá vou eu para me perder. Nesses recantos onde tu andas
és mulher. Eu quero-te ouvir a cabritinha cantada por ti, não sei porquê. Yeah, olha. Não é? Agarrar num tema assim. Okay. Sim, muito disruptivo. Mas, sim. Yeah. Yeah. Uma okay. cena tipo Chupa a Teresa, okay. mas eu cantada. Já... Sim. À Jéssica. Bora. Mais, deixa só ver mais um bocadinho. Mais um bocadinho. Chupa a Teresa. Olha, vamos um bocadinho aqui, vamos um bocadinho aqui às mensagens. Vamos lá. Está ali muitas mensagens para o Ti. Gi, canta G, não sou rapper. Sim! Sim! Opa, eu estou lixado convosco, pá, porque eu. Lakskovski, oi, Lakskovski. André Pinheiro, olha, mensagem. Manda um beijinho para o André Pinheiro. André favor. Pinheiro. Cada já seguiu ao David para cantar aqui. É que já pagaram para a gente cantar o final feliz. Não, não foi nada. Pagaram 10 euros para cantarmos o final feliz. É para mandar outro superchat que eu não vi. Manda o... se eu sei. Está forte hoje, Chris Cornell, When I'm Down. Apontei... Eu não sei. Não, eu não sei. O que cantaste isso? Não sei o que é When I'm Down. Então paga... não dá para pedir o dinheiro de volta. Pagaram para a chuva, e para... mas ele pode escolher outra. Te apontaste a chuva, não apontaste? A chuva e o final feliz. Escolhe outra música para eles, já que mandaste um super chat. Vai. G. Vais-me fazer isso. G. Vais. Tu preferes que a malta diga o teu nome tipo G. Não. Não. Normal. Só sem entusiasmo nenhum. Mesmo tipo. Não, é pá, é para não. Tu não bebes nada, G. É pá, às vezes. O que é que és mesmo? Sei lá. O que, é que tens, o que é que tens para mim? Casal Garcia. A gente tem um bar. Aqui. Pode ser. Jack Daniels, pode ser. Cenas. Pode ser. Temos Madronho. Temos uma... Madronho. Nunca bebes Madronho? É pá, não. Manu. Ah, que me lembra, não. Acho que não. Nunca bebes Madronho? Queres mudar de Madronho? Nunca bebes Madronho? Pá, sou cap... não sei. Manuel. Serve-me Madronho. Vais-me ao carro buscar aquela garrafa. Ai, já vem, não é preciso. Olha aí, já lá. Foi. Leva a coisa. Pronto. Só tem que... É só levar isso. Olha. Vai. Pá. Se eu ficar nunca, aqui. Nunca beijo. Não, é só beber um bocadinho. Um cheirinho. Um bocadinho. Tá bem. A Sara não está bem. Pois não me comprometo. Vais levar o carro tu. Pois, então podes ver. Pá, pois teoricamente sim. Sim. Posso-me desgraçar aqui. Sim. É esse o objetivo. Teoricamente e praticamente. Essa é a boa ideia. A tua Sara canta. É pá, sim. Eu não quero dizer nada sobre isso porque pronto. Para não levar na tromba. Pois. Por vias de não apanhar na tromba. É possível que aconteça. Oi. Ela não canta mal, tenho já a dizer isto. Nós. Se ela canta mal, olha, que a gente está a falar de posso vir eu embora. Chega. Olha, isto é a Sara, é a namorada do Chi. Chi! Olhas para aquela assim. Chi! Neste Chi! Eu quando chantei com ele é assim. Chi! A Sara canta. Ó Sara, até por vias de que eu entretanto vou ter xixi. Sim, portanto. Pronto, depois vens tu para aqui. Daqui um bocadinho a gente te chama de país para ali. Agora, sim. Queremos ouvir um rap do Chi. Ai, bem, tu porque estava ali um pedido do rap do Chi. Chi tem rap, uma voz fantástica, eu... canta alguma coisa. Sim, eu não tenho voz Carla Mota. Quem é que disse isto? A Carla isto Mota, é mas a Carla Mota é muito simpática. Isto é Carla, mentira. Oh Carla. Carla é nossa amiga. Muito Carla, simpática. Isso não é verdade. É que depois as pessoas acreditam genuinamente. Eu ainda agora tentei cantar os Jardins Proibidos e vocês cancelaram-me aqui. Sim, e agora estão-me a pedir para cantar músicas. Estava muito as alto. Minhas músicas, que ainda por cima têm... Estava tem... muito baixo. Estava baixo? Estava muito alto. Estava muito baixo. Pá, esta senhora, coitada da senhora. Muito bem. Não vamos aí? Não vamos aí. Vamos aí eu já estava pronto para fazer aquilo. E sim, Carla, eu não espalhar o... Sim. Olha, eu sinto que sou eu. Conta lá. Estavas na dúvida da senhora.
Estávamos bocado, antes de não, imagina, é que toda a gente me diz que essa senhora faleceu. A senhora do Está Muito Alto. Não fazia ideia, não sei se é verdade. Confirme-me. Não, chato, confirma-me isto. É verdade ou não? A senhora do Está Muito Alto morreu. Pronto. O G cometeu suicídio por causa daquilo. É que foi isso que me disseram que tinha acontecido. Nós precisamos de saber. Opa, mas isso é um bocado, se calhar, não sei, se calhar até pode ser, não faço ideia. Mas é um bocado aquela coisa do daquele, o senhor que inventou, pronto, o pacote de açúcar. Manuel. Que inventou o pacote de açúcar que se parte a meio, mas a malta. Sim, sim, sim. Eu faço o que eu quiser? Não sei. Espera. Diogo Duarte, deixa de coisas. Já faleceu. Sim, mas faleceu. Diogo Duarte, aponta aí, a gente tem que fazer isso. Eu queria saber. Tens aí um medronho? Ok. Tem. Bom, olha, a fina de medronho que nos ofereceram. Daí, mostra aí, Manuel. Mostra aí. Olha, é esta aqui da Lenda da Beira. Pode ser, eu, é não, um tenho, eu não tenho critérios. Envelhecido. O senhor que nos ofereceu isto diz que esta garrafa custa 150 euros. E eu vou estrear isso. Estás-me a oferecer isso a mim? Sim. O pior estreante de álcool de sempre. Sim. Eu guardei isto no carro para o nosso próximo convidado que. E descobris um rap assim bem conhecido que vocês sabem os dois, que ele sabe de cor e que tu sabes de cor. Ou seja, isto não podes vomitar isto. Eu não sei assim tanto de cor. Eu vou te explicar. Não podes vomitar isto. Não vou vomitar isso. Porque é que raio eu haveria de vomitar isso? Não podes. Não vou. Pronto. Olha, deixa-me só dizer uma coisa. Eu vou revelar aqui. Um perigoso de jornal. Vou revelar aqui uma coisa de que eu sofro desde nascença. Okay. Cara da gente. Tem chatos? Não, não tenho chatos. Eu sou chato. O que é que eu ia dizer? Ia dizer que. Epá, eu nesta... um bocadinho também, desculpa. Desculpa, eu nesta desculpa. Cena das músicas tenho um problema, que é falta-me o fogo a meio. Ok. E então eu preciso de backs. Portanto, Jéssica. Tens a letra? Tenho a letra. Qual a música? Aqueles que é um tema dele. Sim, é um tema meu. Eu vou disparar um instrumento. Nós não há preocupes. Bocado conseguimos sacar um instrumental dele. Sim, sim. Sem voz. É que depois fica estranho. E eu vou disparar um instrumental. Não sei a música. Não faz mal, não precisa. Vais sentir. Grita umas coisas a meio. Olha, só tiver um brinde a faltar para a vocês voz, que estão a ver isto e acompanhar-nos sempre aqui à quarta-feira. Um brinde, coisinhas boas para a gente. Ah, sim, prova lá o madrinho. Prova lá o madrinho. Fábio Pinto. Aponta aí o Fábio Pinto. Quem Fábio vem Pinto. Nova York. Prova. Isso é bom, mano. Peraí, cara do G. É bom, mas é fortezinho para isto. É bom, mas é fortezinho. No shit. Mas é bom. Mas é forte. Pá, tem 50% de álcool. Sim. Pois é forte. Está a escorregar agora. Isto está a passar a feridas. Não, não, mas eu já vi. Mas é bom. E conhe... É. É pá, é muito bom. Eu achava que isto era a shot. Eu ia me dar um shot disto. Vai. Olha que eu não sou de Torres Vedras. Vai. Vai. Não aguento vai. Muito bem. Vai. Vai, shot. Bora. Vai. Tá. É pá, isto é... Obrigada, Catarina Oliveira. Isto é grave. Bem... Olha, mete mais medronho que o Tchê até canta ópera. Olha. Então vai, bora lá. Ainda não fizemos o Phantom of the Opera nunca, não percebo. Pera. Bem, não comece aquela brincadeira do mão direito é penalti, por favor. Não. Só uma pausa de 10 segundos enquanto ele mete ali a letra. Vou pôr a letra que eu não sei de qual. Estão no chat, ajudem o algoritmo deste vídeo para amanhã mostrarem isto e durante a semana à malta que está no YouTube. Bota like. Baixem só o chat e carreguem só naquele tomzinho que faz assim um top! Top! Metam só um like no vídeo para depois o algoritmo dizer que a malta esteve aqui a ver e curtiu isto. Thank you! Bora, vamos, Chi! Vou tentar, não prometo que isto saia grande coisa, vou já dizer. Que eu, pronto, enfim. Bora! Já não estou habituado. Isto tem 5 anos. Isto tem coisa de reverb nos fones, não tem? Tem, um bocadinho. Ei! Eu por mim gosto. Quero-se. Não sei se para rap. É, eu vou tirar, é isso. Ah, yeah. É isso. Vou tirar. Vai lá, gosta melhor? A gente sabe. Está um bocadinho melhor, sim. Um bocadinho. Ainda não está muito bom. Bora. Ela não sabe a música? Não, sabe mal. Ninguém sabe isto. Bora. Só eu. Okay. Só eu que conheço isto. A música chama-se Não Sou Rapper. Não sou rapper. Que não sou. Eu adorei esta música. Pronto, olá. Obrigado, David. Sim. Eu não sei se. Eu tenho medo. Tenho medo, pá. Que isto, eu nunca faço isto. Não tenhas medo. Não tenhas medo. Bem, vá, vamos lá. Vou tentar, malta. Não prometo que isto saia bem. Mais uma vez. Bora. Vamos! Ainda faz o tempo de ti, não faças isso. Vou tentar. Como é que isto entra? É a seguir este momentinho. Ora bem, vou segurar no telefone, senão. Meu puto, não sou rapper, sou o G.
Nesta vida ser só rapper era muito pouco para mim. Tu descansa que eu não fico por aqui. Sabes que tenho mais que fazer do correr atrás de ti. Não há bite nem influência, eu tenho o meu estilo próprio e vocês gabam-se. Eu não consigo ver. É, ensina ela como é que é. Já agora, só para perguntar. Espera aí, deixa-me só ver como é que está o som. Porque isto é importante. Porque já não está. Peraí. É, depois falta-me o fogo, pá. Deixa só ver se o som está fixe. O refrão ainda dá, o resto não consigo. Peraí, não tenho pulmão. Se o som está bom. Eu estou-me a sentir extremamente pressionado. Eu não sei isto. Tem calma, isto vai correr bem. Só ver se o som está fixe. Isto vai correr bem. Ninguém sabe isto. Espera aí. Só ver se o som está bom. Espera aí. Eu nunca faço isto. Estão a ver? Depois a malta é assim, assim, se eu falhar... Depois... Só para ver se o som está fixe, peraí. Estava bem, tchê. Obrigado. Meu puto, não sou rapper, sou G. Nesta vida, ser só rapper é um pouco para mim. Tu descansa que eu não fico por aqui. Sabes, tenho... Ok, é só subir o instrumental. Não estava mal todo. Bom, ok, Jéssica, eu vou-te explicar qual é que é o meu problema. Pronto, eu o refrão aguento-me. Estás a ver? Só não me aguento, é depois, porque eu depois não respiro. Mas convém respirar. Vamos, respira, mas eu não respiro, bem, senão morro. O instrumento estava baixo. Obrigado, Luís. Pronto, estás a perceber? É aqui estas frases. Acaba-me, tipo, okay, as frases. Ou seja, eu não sei onde é que vou falhar. Tipo, talvez aqui não. Eu tenho o meu estilo próprio. Estás a perceber? Okay. É só repetires. Sim, está bem. Bora. Repete as frases. Okay. Consegues? Mas não consegues. Não aguentas tudo sozinho. Não, não consigo. Não tenho fogo. Juro, não tenho pulmão para isto. Tens que respirar no meio. É que eu gravo isto aos bocados, percebes? E como gravo aos bocados. Ela ajuda. É normal? Bora, então vá. Se calhar já me sinto estranho. Vá, bora lá. Professoras! Outra vez. Vá, vamos tentar outra vez. Vamos ver. Vou tirar o reverb. Vou tirar o reverb. Isto eu grito muito. Ouvir, sim, pois é. Eu gravo isto raw. O Tchi tem que aprender a respirar. Obrigado. É verdade. Nem tudo na vida. Pera. Vou fazer a introdução. Espera aí. Vá. Tá? Não. Era isto que ia acontecer. Espera aí. Ok, vou fazer a introdução. G. Pá, isto não dá a hora. Sem emoção, cara. G. Isto vai correr tão bem. Sim. Este pedido sem emoção. Obrigada, Carlos Duarte. Vai. Ainda, Carlos. Okay. Puto, estás? Estou, pá. Queres outro medronho? Pá, se calhar, não é? Mas é que não sei. Mas se vai já sair te sentes melhor. Mais solto, não sentes? Um bocadinho. Isto aqui, por causa, já estou aqui a cantar o meu repertório todo. Vai. Se quiseres, a seguir, vai mais uma. Vá, vamos lá, vá. Sim. Eu vou-me aguentar. Vá, vamos lá. Vá. Tchiii. Desculpa. É óbvio. Assim tá não bem. Consigo. Assim não. Tchiii. Sim. Não sou rapper. Esta é top! Vá! Bora lá! Vamos lá! Meu puto, não sou rapper, sou G! Nesta vida, ser só rapper era muito pouco para mim. Tu descansa que eu não fico por aqui. Sabes que tenho mais que fazer do correr atrás de ti. Não há bite nem influência, eu tenho o meu estilo próprio. Vocês gabam-se de pés azio por andar sobre. Larguem lá, mas é o óbvio que essa estala só vos chega. Rappers falam do meu nome só para ver se alguém nos pega. Não há drama. É isso. Queixa culma nesta... Não se escala, né? Deves ter a decência para largares a influência e procurares a coerência no que falas. Porque eu já vi que hoje em dia a moda é só mandar apostas. A pescada pouco pescam e não pescam do que postam. A paciência é que me testam. Todos esses cães de fila poucos. Oh, putz. Eu não consigo ver. Ela, oh, Jéssica. É o que eu tenho. Eu nunca vi isto na vida. Vamos em mais um drone pode ir. Falta só isto. Falta só mais um drone. Eu não aguento esta com ela. Qual é a parte que ela faz? Eu não tenho pulmão. Acerta com ela a parte. Porque vê. Ela não consegue. Tentar ler uma letra assim? Não, muito fácil. Eu estou. Então faz assim, mete o telefone parado. Sim. Parado. Não. Pronto, eu percebi a dificuldade dela. A tua é só beijo mais um madrone. Ok. A terceira é de vez. E agora vai. Olha, como é que estava o som agora? Só para perceber. Estava melhor? Espera aí. Estava a ficar bom. Não estava nada, bom. Espera. Está melhor. Espera aí, deixa só ver. Não sou rapper, sou G. Nesta vida ser só rapper era muito pouco para mim. Tu esqueça que eu não fico por aqui. Ok, está melhor. Está melhor. É isso. Está fixe o som. É o que o Emanuel está a dizer. Quando me sentis a falhar, é porque eu não tenho mesmo pulmão. Entre as frases, respira sempre. Bora. Mas sabes que esta música em particular é lixada de respirar por causa de. É muito seguido. Mas eu tenho uma estrutura para vocês ligarem. Vou ligar o compressor, é isso. Bora lá. Estás a ver? É isso que me faz. Jéssica, bora. Sim. Vá, bora lá. Vamos lá. Eu vou tentar respirar. Vá. Vou tentar. Bebi. Tira a mão daqui, senão eu não consigo ler. Vai. É, se calhar sai daqui e anda bem. Pronto, mas G, então, não sou rapper. Para baixo. Puxa-me isso para cima. É que depois não lembro da letra. Eu puxo para cima. Eu puxo, ok. Bora. Já está aqui.
Isto vai correr mal. Vá, bora. Não vai nada. Vamos ver, com fé. Vá, bora. Já bebi. Entrega para Deus agora. A Jéssica agora já está tipo pró nisto. Sim, eu estou bem. Vá, bora lá. Chi! Não sou rapper. Liguem o ventilador. Meu puto, não sou rapper, sou o G. Nesta vida ser só rapper era muito pouco para mim. Tu esqueça que eu não fico por aqui. Sabes que tenho mais fazer do correr atrás de ti. Não há baita nem influência, eu tenho o meu estilo próprio. Vocês gabam-se de bezas e com o pumburão dá sobre. Larga lá, mas é o óbvio que esta estala só vos chega. Rappers falam do meu nome só para ver se alguém lhes pega. Não há drama, seu bazés, eu estou nas calmas. Queres ser culma nesta merda só de escaldas? Tu nunca vais ter a decência para largares a influência e procurares a coerência no que falas. Porque eu já vi que hoje em dia a moda é só mandar apostas. Da pescada pouco pescam e não pescam do que postam. Paciência que me testam, são as pantes que desgostam. Todos esses cães de fila, poucos mordam, muitos rosnam. Não se stress, nunca foi um frete, tenho uma mina bag. Vês-me a mina track, precisas de um babete. Queres o cash, mesmo que a fonte segue. Só pensas no cheque, talk trash. Queres tanto a stack, só pego em boom bap. E no fundo não faço rap, boy, eu faço de geotrip. E não preciso do teu clap, boy, eu canto o que eu sinto. Por rimar em trap, que o leite sem mais vendido. Fica com a tua real shit que eu pego no meu mic e digo. Meu puto, não sou rapper, sou o G. Nesta vida ser só rapper era muito pouco para mim. Tu te esqueça que eu não fico por aqui. Sabes bem mais fazer do que correr atrás de ti. De momento já sou homem, não quero ser homem do momento. A querer tocar-me um instrumento e só querer tocar no tempo. Não vou querer negar o óbvio, o único sítio em que me toco é nas trompas de falope. Mete mais cloreto de sódio para acrescentar a vida em ti. Quanto mais vês no pódio, mais tens raiva de mim. Pega em todo esse teu ódio e boi, passa daqui. Porque o meu espectro está no espaço e cá no espaço não te vi. Querem tanto ser o G, jovem, isso é um facto. Querem tanto se vender que nem olharam para o contrato. E tu ficas pelo crer, estamos no mesmo prato. Avisa aos teus dois neurónios para entrarem em contacto. Não há competição, tu presta atenção. Vis dizer que não, só me faz confusão. Tu não dizes pão, pensamento cão. Desculpa lá se na minha raça há racionalização. Esses putos estão na idade dos porquês. Dou chapada no ouvido, fico a ouvir a Antena 3. Nisto desde 2010, mais uns anos, nada muda. Eles dizem bam bam, lá vai mais um youtuber. Meu puto, não sou rapper, sou o G. Nesta vida ser só rapper era muito pouco para mim. Tu te esqueça que eu não fico por aqui. Neste mais fazer do que era atrás de ti. Foi difícil, mas pronto. Mas aguentei, aguentei. Foi, tentei. Obrigado, amigo. Obrigado. Foi bom. Foi bom. Gosto disto. Tentámos. Eu gostei do esforço da Jéssica. E acaba em fade out. E acaba em fade out. Pá, foi o que eu consegui, malta. Desculpem. É isso. Eu gostei, bué. É isso. É isso. É isso. Mas assim é que tu escreves como caraças. É pá, escrevo... Mas não te levas a sério como não, rapper. não, porque não tenho essa cena sequer, meu. Não tenho mesmo. Curto gravar, gosto de escrever. É uma cena fixe para para ventilar, estás a ver? Tipo, para ir largando emoções. Bruno Pinto, já vi rappers a fazer pior figura. É pá, agradeço. Sabes, agradeço. Eu há bocado quando ouvi isto, eu já me tinha passado, eu já tinha visto isto algures. Sim. Já me passou. Sim. Eu lembro de há 3 ou 4 anos ver uma coisa tua dentro deste género. Sim. Até acho que era com a cena do chapéu, que era aquela coisa que tu tinhas do Telmo. Do Telmo. Sim, sim. Eu já tinha visto isso. E eu pensava na altura que tu eras um rapper que estava a começar aí a aparecer. Opa, sim, pensava. Sim. Tu fazes mesmo. Isto para brincadeira só? Não, mesmo, completamente. Aliás, tanto que eu nem... Lá está, se eu se calhar tivesse dado concertos ou se tivesse mais alguma bagagem... Tens 30 anos. Tenho 30 anos. Se calhar fazia isto com mais... Pá, não sei, estás a ver? Com mais... Sabia respirar melhor, talvez. Estás a ver? Que era uma coisa que me faltava. Mas pronto, olha, não sei. Como também não faço, vou gravando. E não tens fazer? Não tenho essa cena, não. Não, porque a minha profissão é outra. A minha cena é outra, estás a ver? É jogar jogos e pá, sim, fazer react. Sabes, a vida dele, este homem, atenção, este homem passa a vida a jogar jogos. Dito assim, parece muito triste. Vou-te já dizer. Mas, não, pô... é espetacular. Não! Não, mas não, gosto, não, pá, que... mas gosto. É bom. Triste? É bom. Não. É, pá, não é assim. Triste! Nós passamos a vida a cantar. Passa a vida a jogar jogos. Pá, que acaba por ser. Eu percebo que haja malta que não compreende. Mas é entretenimento. É uma forma de estar a entreter pessoas. E eu sei o que isso é, porque eu já, quando eu tinha 20 anos, jogava bué jogos, FIFA e PES e não sei o que, viciado naquilo.
Portanto, percebo a cena, porque eu ficava a ver vídeos daquilo, de malta a jogar. Sim. É uma forma de estar a entreter pessoas. Não, tu hoje em dia cada vez é mais normal tu teres malta que faz esse tipo de conteúdo. Mas aquilo é um conteúdo, é tão viciante aquilo como ver uma série de Netflix. Sim, sim, claro. Tu estás agarrado àquilo porque gostas daquele conteúdo e ficas a ver aquilo. Certo? Sem dúvida. Tu hoje em dia tens jogos que são autênticas. Aliás, tens jogos que viraram séries. Por exemplo, Last of Us, agora na HBO. Incrível, viram? Incrível. E tu já trabalhaste na rádio, está ali o Teles a dizer, e eu lembro. Me disse que tu trabalhaste na RFM. Eu tive a estagiar na RFM e depois, entretanto, saí e depois voltei para lá, não para a RFM, mas para a Mega Hits, com um programa sobre jogos. Lá está, sim. Tive sobre lá um jogos. Programazinho. Exatamente. Yeah. Na altura chamava-se Level Up. Okay. Yeah. Olha, era uma cena que eu por acaso curti de fazer. Yeah, é verdade. Sim. Muito bem. Vamos voltar à Jéssica. Olha, agora sim, uma eu coisa. Eu vou cantar com uma canção, mas vou fazer xixi. Está bem, Jéssica. Okay. Sim, e depois chamamos o Emanuel. Para vir cantar. Ah, mas eu preciso que tu estejas aqui para ouvir. Eu sou muito rápido. Mas vens, a fazer vens aqui xixi. Para o pé de mim. Sim, então, mas sim. Cantas Sound of Silence. Agora? Sim. Cheia de xixi. Muito bem. Então vai lá fazer xixi. Não quer que tu... A Jéssica fez uma versão do Sound of Silence cheia de xixi. E resultou. Já ouvimos aqui um bocadinho e resultou muito bem. Resultou. Portanto, resultou bem. Ó, Jéssica, despacha. Aí a caraças, pá. Mas pronto, olha, já vi que está aí um grande colega karateca meu, portanto quero lhe mandar um abraço. Grande Nelson. Karate. Shotokan, exatamente. Que também é uma das minhas grandes paixões, pá. Há um bocado estava a ter contacto, tenho um amigo aqui em Santarém, que é o Henrique Laranjo, que é mestre. Agora já é árbitro. Yeah. Isso é muito fixe, pá. É muito Shotokan. Fixe. Shotokan. É uma filha fez Shotokan. Foi? Velha. Yeah. E desistiu? Fez um ano daquilo. São aquelas coisas que malta vai experimentando. Mas olha, fazes bem. É uma cena fixe. É uma cena fixe para tu. Mesmo o para malta mais nova. O Shotokan é mais agressivo, não é? Dentro do karaté. Tens outros estilos um bocadinho mais agressivos que o Shotokan. Mas. Qual é que é? Tens Kyokushin, que é o mais. Assim, de repente, é o mais lixado. É, o Kyokushin, em termos de comitê, que é o combate. É muito mais de contacto físico. Tu no Shotokan respeitas sempre. Aliás, no karate em geral tu respeitas sempre muito. Tens aqueles vídeos do... Acho que é de... Será Israel? Não. Ah, isso Espanha. É Krav Maga. Krav Maga. Sim, é arte marcial israelita. Sim. Isso é tenso. Isso é tenso. É. Isso, pá, qualquer... Imagina, qualquer arte marcial tem formas de aplicares em, por exemplo, em UFC, etc. Consegues pôr o Rui Pereira oficial a dormir, tipo, em 2 segundos, se quiseres. E, pá, eu com técnicas de karaté, em princípio, não. Mas a malta do jiu-jitsu, sem dúvida, porque é mais asfixia e cenas assim. Yeah. É assim, yeah. O meu mestre, se calhar, consegue. Pá, o meu mestre, olha, já agora um grande props para o Sensei Alfredo. O Sensei Alfredo metia o Rui a dormir. Metia, sem dúvida. O Sensei Alfredo mete-me a mim a dormir, sem qualquer problema. João Ferreira, já apontámos o final feliz, vamos fazer daqui nada. Aponta aí, já apontaste, não? Já. Ela já apontou. Estás pronta, Jéssica? Agora Jéssica. Vamos ouvir Sound of Silence. Vamos. É uma música que pediram. Ao longo do último ano, já pediram bué de vezes. Nós nunca fizemos. Mas sinto-me impressionada isto. E não fizemos ainda. Só vimos há bocado o tom. Vê lá se o Sound of Silence fizeres aqui, se o tom está bom. E ela disse que está impecável. E eu, então vamos fazer. Pronto. Vamos fazer. Bora? Muito bem, então vamos. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left his sins while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stared
Touch the sound of silence, and in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without. The sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Muito bom. Ai, cuidado! Graças, pá! Cuidado que ela já fez xixi! E estou a suar do bigode. Será que o truque é este? Fazer xixi muitas vezes por muito dia? Muito xixi, muito xixi. Olha, olha, há bocado encontrei uma senhora muito simpática no shopping de Santarém. Sabes o que é que eu fui fazer ao shopping de Santarém? Estás a ver esse saco aí de. Não, estás a ver a minha mala? Estás a ver a minha mala? Mostra uma coisa, o que é que fui comprar ao shopping de Santarém? A minha mala de viagem. Mostra o que é que fui a comprar. Eu gosto de contar as coisas todas às pessoas. É a mala de viagem? É a mala de viagem? Posso abrir? Posso abrir. Abre, Luzia. Mas abre com cuidado. É saco vermelho. É que eu fui fazer ao shopping. Olha, David era Luís. Pima, David. David era olhar. David, faz o bonequinho. Ui. Vou comprar isto. Energizing face mask. Que é isso, meu? Não foste nada, ofereceram-te isso. Lembras-te há bocado quando estávamos no jantar e tu disseste: estás muito bonito hoje. Foi isso? Fizeste uma máscara facial. Fui comprar uma máscara facial. Olha, fantástico. De café. Nunca tinha feito isto. Resultou. Trouxeste para mim. Resultou. Queres fazer? Não, David, estás com uma luz. Nunca usaste uma máscara facial. Sara, nunca fez uma máscara? Não. Mano, ele hoje não está lindo. Faz não uma achas máscara. Que ele está lindo? Ya! Ele não está lindo hoje, mano. O que está a acontecer aqui? Querida Kiko. De repente vou... Tem outra. Ah, olha como é que... Tem outra. Compraste duas. Obrigado, então. Mário Rezende. Manda um beijinho para o Mário Rezende. Ganda Mário. Comprei máscara facial de café. Mas eu também quero. Toma. Tens duas, olha, leva todas. Mas isto é só para uma vez? Eu preciso desta para amanhã.
Ah, isto é mesmo uma máscara, tu ficas tipo assim todo. One disposable. Yeah. Pronto, e então fui ao shopping comprar. Porquê? Porque tava, eu estava todo inchado, porque não dormi nada. Estava todo inchado. E parei nessa loja e disse assim: vocês têm alguma coisa para tirar o desinchaço? Eu adoro aqui. O desinchaço. Para tirar o desinchaço. E eles recomendaram-te isso. Para tirar o desinchaço. Para ser para inchar. E as pessoas estavam lá, a primeira coisa que fizeram foi assim: olharam assim. Aquela vergonha alheia assim. Não, puto, vê o meu olhar. Estou a brincar, estou a brincar. E então deram-me isso. Eu estou a sair dessa loja e há uma senhora muito simpática que passa por mim e diz assim: Jéssica Cipriano. Eu chamo-me David. Outro dia no aeroporto também te confundiram comigo. Jéssica Cipriano. Jéssica Cipriano. E David Antunes. O prazo para o Festival da Canção acho que terminava hoje ou ontem. Olha. Como é que é? Por acaso já terminou. Já acabou, não sei. Pronto, já acabou. Foi há uma semana e tal. Tu tens que um dia destes tens que concorrer ao Festival da Canção. Também acho que tu, sim. Tu. Não sou eu. Não. Olha. Eu vou tocar a bateria. Sempre contigo eu vou lá tocar a bateria. Mas sim, mas tens. Tu vais lá e ganhas aquilo. Mas eu só vou se formos os três. Vou deixar aqui. Tens é que fazer xixi antes. Que eu só vou se formos os três. Não fizeste xixi antes, mas eles fazem a canção e eu canto. Manuel, aquele escreve, aquele toca e eu canto. Eu estou só aqui a ver. Traz a guitarra. É para eu ir para o pé de ti. Vem para o pé de mim. Olha, bora. Queres que eu saia daqui e vem para aqui não, ver o Manuel? Deixa, tu estás a fazer reacts ao vivo. Estou a fazer reacts ao vivo. Escapar, olha, vou fazer reacts ao à Eurovisão. Sabes o que é que eu vou curtir ver? Ele a fazer um react a ele a fazer um react. Isso já aconteceu. Tu a fazeres um react, a tu fazeres um react? A fazer um react, um react, um react. Mas tu estavas no vídeo final? Eu estava no vídeo final. Eu estava no vídeo final e no inicial e no do meio. Estava nos três. Olha, sim. Olha, muito gosto, Emanuel, ter-te aqui ao pé de mim. Olá. Não é que a gente não se tenha visto. Gosto muito do Emanuel. Aliás, eu e toda a gente que, está, sim, que me acompanha. Pá, grande Emanuel. Um obrigado. Prazer, um é gosto. É um bom miúdo, pá. É verdade. É, pá, sim, havia um cabo. Está aí no chão. Está sempre aí no chão. Já encontraste? Tem um jack no chão, sim. Jéssica, tu para estás em plano. Ah, estás em plano, sim. Estás. Eu agarro, mas já estou acostumado. Não, estás em plano. Estás tranquilo, sim. Muito bem. Ora bem. Um grande abraço para a França, Hugo Valentim. Um grande abraço para a França. Olha. Muito bem. O que é que acontece? Queres explicar às pessoas o que vai acontecer? Não, pá, explica. Explica enquanto eu procuro aqui a letra. É agora a Tânia. Não consegues fazer duas coisas ao mesmo tempo? Consigo, mas. Não quero. Muito bem, professor. O Rui Pereira está-me de salida. Então é assim. A questão é a seguinte. Nós, esta semana que passou, fizemos uma viagem, fomos ao Cartaxo. Não foi ao Cartaxo, não é que nós fomos? Não interessa. Foi longe. Fomos a Braga. Fomos a Terras de Boro. Terras de Boro, muito bem. E pelo caminho, vínhamos a ouvir algumas músicas, sim, alguns temas de. E há este tema espetacular. Que o David já tinha ouvido há alguns anos. Eu era fã deste tema, sim, há tempo. Aí há 10 anos, ou sim, eu lembro disto. E então. Que era o dá-me um Mi. O Abra Porta Tânia. Abra Porta Tânia. Está aqui o Mi. Olha lá o Mi. Mi. Ai, tenho que contar uma coisa disso do mi. Eu não mando em bocas, tenho que contar uma coisa daqui. Ok. Tentei registar a música na SPA. Sim. Já te vou contar esse episódio. Ok. Porquê que o teu. Ah, ok. Se calhar convém a gente afinar esta gaita antes de começar, não é? E então a música basicamente fala. É uma música angolana. Já tem uns anos, já tem uns 13 ou 14 anos. E é de um cantor angolano que é o. Toto. Diz Toto? Não sei. Okay, muito bem. Não é o mesmo gajo que canta a África, não? Não. Como é que se chama? São os Toto. São os Toto, exato. Se calhar houve aqui uma inspiração. Não sei. Obrigado. Até uma próxima. Ah, não sei. Pronto, eu lembro deste tema. Nós estávamos a ouvir isto no carro. Eu lembro deste tema e eu curtia bué este tema. Eu curtia bué porque a letra está genial. Mas tem ali uma pequena falha. Tem. Que é, aquilo não acaba bem. Não acaba como a gente imaginou que podia acabar. Aliás, não desfazendo na letra original, que está incrível, mas nós achámos por bem que em 2023 o final daquilo tem que ser outro. Certo. Isto é um remake, estrangeirismos. Agora, como dão cabo até dos livros que já estão escritos há muito tempo, alteram aquilo tudo, nós também podemos alterar as letras. Portanto, é uma nova versão. Isso. Abre a porta, Tânia. Muito bem.
Deixa ver a letra disto é genial. Eu adoro a letra. Oh, Jéssica, tu não conheces isto? A letra, oh Jéssica, ouve a letra desta. Centrados, posso? Porque depois tu vais querer cortar isso e eles estão. Opa! Estão descentrados. É pá. Pronto. Está um bocado alto, mas põe lá na câmara deles outra vez. Está muito alto. Mete, em vez de pôr na câmara, mete na câmara municipal. Câmara municipal. Ok, está melhor agora. Ok. Sim. Bora lá. Vamos ver se eu... Faz lá. Ok. O dia foi cansativo. Vais fazer sotaque? Não, é melhor não. Não, por favor. Faz a cena, porque é uma versão tua, faz a tua versão. Tá, okay. Vai. Muito bem. Senhoras e senhores, abra a porta, Tânia, versão com extra créditos. Ok. Vai. O dia foi cansativo. Vais fazer com sotaque ou não? Não, eu estou a falar assim. Ok, então vai. Só para perceber. Vai. O dia foi cansativo, eu estou de volta já para casa. Salário no bolso, um sorriso nos lábios, baza. A meio do caminho lembrei-me que tinha esquecido as chaves. Não era de me preocupar porque a minha mulher não sai de casa. Abre a porta, Tânia. Sou eu. Ela não abria, era o que eu não insistia. Ela não abria, era o que eu. Ela não abria, era o que eu não entendia. Eu fui do outro lado da janela da cozinha. Abre a porta, Tânia. Abra a porta, Tânia. Sou eu. Isto não é normal. Minha mulher não sai. Quero saber, oh ai. Epá, porra, não sei tocar esta porcaria. Isto não é normal. Minha mulher não sai. Quero saber, oh ai. Pensando que tivesse saído, então tive que esperar. Um cigarro na boca, um livro na mão para contemplar. 30 minutos, 2 horas, ela nem estava a chegar. Cansei-me de esperar, comecei logo a me preocupar. Então vou ligar para a mãe dela. E ela atende. Tô, filho. Olá, dona Antônia, como está? Será que a Tânia está aí? A Tânia? A Tânia não teve cá hoje. Não foi sem querer, começo já a lagrimar. Pois duvido que algo de errado com o meu amor se está a passar. Mas onde é que está a Tânia? Abra a porta, Tânia. Sou eu. Eu vou arrombar a porta. Logo que eu entrei, sinto passos no corredor. Será que é um assalto? Ai, que roubo, meu senhor. Mas corajosamente vou em frente para saber, afinal de contas, o que se passa com a minha mulher. Eu não acreditei. Meu Deus, era um castigo. Vê quem tá com a minha mulher! Era o meu melhor amigo. Agora o que é que eu faço? Agora o que é que eu faço? Nada me preparava para o que viria depois. Vou buscar uma arma e vou dar um tiro aos dois. Não quero para ninguém uma história como esta. Vou arrumar a faca no bolso e vou juntar-me à festa. Fecha a porta, Tânia. Fecha as pernas, Tânia. Sou eu. Isto não é normal. Minha mulher não sai. Quero saber, oh ai. Isto não é normal. Minha mulher não sai. Quero saber, oh ai. Já está, era só isto. Fecha as pernas, Tânia. Fecha a porta, Tânia. Fecha a janela, Tânia. Fecha as pernas, Tânia. Muito bom. Fecha as pernas, Tânia. Fecha as pernas, Tânia. Tinha um pago, o Kai Neve em Nova Iorque. Giro. Queres o quê? O Kai Neve em Nova Iorque? Eu pago o Kai Neve em Nova Iorque. Para ele? Pagaram o Kai Neve em Nova Iorque. Para ele cantar? Corta aqui isto. Corta-se, senhor. Não conhecias a versão original disto? Epá, já tinha ouvido esta música, não sei onde, mas já tinha ouvido, já me tinham enviado isto. Pá, já não sei, já faz muito tempo. Mas sim, quando me falaste disto, eu. Pá, lembrei-me. Já posso ir? Ela está a dizer para cantar o Kai Neve em Nova York, mas eu acho que é. Por alma de quem? Não sei. Oh, Jéssica, por alma de quem? Eu acho que pagaram ali. Acho que pagaram. Para ele ou para ela? Pois, boa questão, não sei, tens que andar para cima. Anda tu a cantar o Kai Neve em Nova York. Ah, cara, sei. Tens que cantar uma música do Zé Pinhal antes de ir embora hoje. Tu não prendas o cabelo. Não. Cobarde, tu és cobarde.
Não, o baby, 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 meu. Achas que está a letra disso aí? De certeza que está. Deve estar. Sim, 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 sim. Tá bem, já vou lá. Vai, vai à procura, prepara a letra. Até uma próxima. Uma música do Zé Pinhal por dia, não sabes o bem que te faria. Jéssica Cipriano, queres o Kanye em Nova York? Não. A resposta é não. Pá, eu é que não sou de certeza que vou cantar o Kanye em Nova York. Ok. Mas me falta Lisboa. Vai, vamos ter uma música para a Jéssica. Olha, pediram ali Cristalina do Slow J, oh, Jéssica, e por acaso não era nada mau. Mas não sabes? Não sabes a música. Isso é hip hop do... É mais ou menos. Mas sei o Love, mais by, ou menos. Mas sei o Love by Grace. Love by Grace? Pois é, está muita malta a pedir raízes. Já estão ali três pessoas seguidas. Epá, então, eu vou-te explicar então, porquê. Por, mas... Porque ele ficou impressionadíssimo contigo a cantar. Da outra vez, é verdade. Porque é assim, sim, é verdade. Eu já tinha ouvido a música, mas não me lembrava. É mais uma daquelas músicas que eu ouvi. Sabes cantar o Raízes? É pá, eu sei ouvir a Jéssica a cantar o Raízes. Mas a parte do hip-hop não sei participar? Se me sabe. Achas que isso é boa ideia? Eu não nasci em berço de ouro. Felizmente há quem pense no amor e no apreço como um bem mais valioso que embaixo. Tempo que vai. Não sei se me safo muito bem. Nem tenho escolha. O ritmo é esse? Quero a letra. Queres fazer isso com ela? Deixa ver. A tudo foram favas contadas e achavas. Gente acaba, não é? O ritmo é isto. Estás a sentir? Então é. Bora explicar. Eu não nasci em berço de ouro. Felizmente há quem pense. O amor não apreço como um bem mais valioso. E o preço que penso que valha. É assim? Mas venha só um que tento ter-se à minha frente, roubar tudo o que eu penso só para ver que. Façam os dois ao mesmo tempo, que ele vai sentir a cena contigo. Ele vai sentir a cena contigo e complementa. Estou a tentar perceber a cena. Ele complementa contigo. Sim. Então vai. Bora, Jéssica. Está aí boa da gente a pedir o Raízes. Tu já fizeste para aqui isto 5 vezes ao longo dos dois anos. Aqui, só aqui. Não, aqui fizeste para aí 2 vezes. Já deve ter feito mais 200 aqui na sala, 2 vezes. Fizeste 2 vezes. Para uma delas ouvia. Fizeste ao vivo. Fizeste ao vivo depois. Sim, aqui fizeste 2 vezes. Então vai. Vai, bora lá. Olha, o Miguel Santos está a mandar bocas para ti, é que tu vais estragar. Pá, não, tenho receio. Tenho receio. Estou com receios. Estou com receio. Bora. Vá, bora lá, vamos lá. Vamos tentar, pelo menos. Tentar tento. Oh, Sara, vai preparando uma música para cantar. Vai correr bem isso. Vá, bora. Nasci em berço de ouro. Felizmente há quem pense no amor e no apreço como um bem mais valioso. E o preço que eu penso que valha aos sonhos de muita gente, nem um terço calha. Venho passado, presente, com o meu futuro na mente. Perguntam se sou vidente ou mais um canalha. Mas venha só um que tente meter-se na minha frente, roubar tudo o que penso só para ver que falha. Vivo como antigamente, alguém que represento, porque eu baixo a cabeça quando a mãe me ralha. Se para ti eu sou diferente, então fica ciente que esta vida te deu tudo e tu só como espalha. Fui forjado para a batalha, eu tenho um compromisso. Fiz-me homem de vontade, sem fome nem deu por isso. Se queres ouvir verdades, então fica submisso. Não venhas para aqui com frases, só peixe e chouriço. E assim que guardo ao meu lado os olhos de quem me ama, as vozes de quem chama por mim. E quando tudo chegar ao fim, dirai adeus sorrindo. E é assim que guardo a meu lado os olhos de quem me ama, as vozes de quem chama por mim. E quando tudo chegar ao fim, dirai adeus chorrindo, puto-me.
mimado. Beijocas das tias e vias nos olhos do meu pai babado. Lágrimas frias entre as melodias, sempre que me ouvias a cantar o fado. Todos os dias vos tive a meu lado, minha raiz que foi presa sem nós. Vivi feliz porque não sabia as saudades que iria ter dos meus avós. Ouçam a minha voz, voz é ensina. Eu fiz esta rima para vos ver sorrir. Que a coisa que a vida ensina é que a dor em si é ter de aceitar a sina de vos ver partir. Mas assim não, não dá para não sentir. A cicatriz é grande e marca o tempo que os perdi. Protege-me a cada passo que dou e eu agradeço, beijando sempre o meu braço quando vou dormir. Nem tudo foram fadas contadas, se achavas que eu vinha a queixar das minhas amarguras. Portas fechadas e cartas rasgadas de amor. Acredita-me, há vidas mais duras. Eu fico grato pelo facto de ter no momento exato histórias de vitórias pelos meus atos. E há que ver que só vivo a vida se for destaque. Vim para tapar os fracassos sem me aterrar em buracos. E assim que guardo a meu lado os olhos de quem me ama, as vozes de quem chama por mim. E quando tudo chegar ao fim, direi adeus sorrindo. E é assim que guardo a meu lado os olhos de quem me ama, as vozes de quem chama. Cada vez cantas isto com mais sentimento. Olha, tentei, cada vez cantas esta música com mais sentimento. Sim. No final tentei-lhe dar mais becos do que estar essa. Porque isto tem uma métrica já específica. Faz um react ao vivo. Eu estou a fazer um react ao vivo. Isto para mim foi um react ao vivo, autêntico. Estou a gostar muito. Eu senti a tua cena. Foi? Sentiste? Ainda bem. Senti pouco, mas. Eu tentei. Pai, tentei. Pai, daqui a bocado houve mais um bocadinho e eu estou aqui já a cantar 3 minutos. Queremos ouvir a tua namorada a cantar. É. A Sara está com um olhar. Amor, tem que ser. Eventualmente. Ó, Sara, senta-te ali ao lado da Jéssica. Não, se queres falar, vens aqui falar. Exatamente. Se queres falar, vais falar ali ao pé dele. Sim. Amor, vá lá. Nós estamos a tentar que a namorada do Ti, a Sara. Olha, não tive mão nisto, só para que saibas. Não fui eu. Até porque a gente gosta de conhecer pessoas aqui neste programa à quarta-feira. Está bem? Sabes quem é que nós temos aqui na próxima semana? O Jorge Gabriel. Ganda Jorge Gabriel. O Jorge Gabriel. Jogador de FIFA. Eu sei. Ah, ganda Jorge. Sim. Jorge Gabriel é bacana, pá. Ele foi árbitro de futebol também. Sim, sim. Certo. Ele é muito afixo. O Jorge Gabriel tem uma paixão escondida que é o cantar. Ah, é? Não sabia. Por acaso não fazia ideia. Sim. E na próxima semana vamos descobrir isso aqui. Pronto. Vamos sentá-lo aqui. Quarta-feira, Jorge Gabriel ganda Jorge, vai sentar aqui. Ganda Jorge. Cantar coisas com uma escrona toda. Olá, Sara. Olá, David, como estás? Eu faço o que posso. Eu também, pá. Faço um bocadinho de begrinho todos os dias. Sim. É. És namorada do Tiago há quanto tempo? Há 5 anos. 5 anitos. Como é que ele te enganou? É, olha, boa pergunta. Ele fez-te um react? Olha, a cantar estas músicas não foi de certeza. Não, olha, sabes que a nossa história é uma história engraçada. Ok. Que está relacionada com videojogos. É verdade. É verdade. Mais ou menos. Não, tá. Conta. Pá, eu queria começar a fazer live streams. Ok. Só que não tinha setup. Pá, comecei a ver na internet e não sei o quê, giveaways para participar. Pá, a gente nunca sabe, temos de tentar a nossa sorte. Setup é aquela bebida do gajo com o cabelo em pé, não é? O setup. É, muito bem, é quase isso. Pá, estava cheia de sede e precisava, estás a ver? Pá, e descobri que o Chi estava a fazer um giveaway de um teclado. Chi. Sim, tem que ser menos entusiasmo. Sem emoção. Desculpa. Tem que ser menos entusiasmo. Pá, e então eu queria um teclado, estás a ver? Ok. E então... Mandaste mensagem? Ó, Chi. Sentiste? Não, sim. não senti. Isto é tão mau. Eu estava a imaginá-lo noutra situação agora da falta de emoção. Mas vai, continua, desculpa. Mas pronto, e a cena foi. Sim. E eu, pá, queria ganhar o teclado e inscrevi-me no passatempo. Okay. E pensei, vou ganhar o teclado. Tenho que ganhar esta merda. E então, inscrevi-me. Mandei mensagem ao Chi. Olha, só naquela, quando é que vais anunciar, como é que vai ser selecionado o vencedor e não sei o quê. E ele respondeu-me, Sara, és tu. Ok. E... Pronto.
Espera, tenho que clarificar. Oh, olha lá, como assim? É estranho, não é? É um bocado esquisito. Fiquei, fica um vou bocado... explicar, deixa-me clarificar, porque se não contas isso às pessoas, as pessoas acham que isto é um bocado esquisito. Sara, és tu. Sara, és tu. Sara, és tu. Calma. Não, vou explicar. Basicamente, a Sara já jogava comigo há bom tempo. Ou seja, eu já sabia, já estava careca de saber quem a Sara era. Aguenta, só okay. Esse pensamento. Ok. Estás a ver aquela, aquela Frida Kahlo? Frida Kahlo? Sim. Sim, a Frida sim, Kahlo. Sim. Se o último nome dela fosse Frida, era Sara Frida. Sara Frida. Ei. Desculpa. Pronto. Então, então, basicamente, o que é que aconteceu? Aconteceu que eu já tinha jogado com a Sara há muito tempo e basicamente estava careca de saber quem ela era. O que é que sucede? Sucede que quando ela me envia mensagem, basicamente perguntei... Peraí. Aquela... Porquê que tu sabias, estavas farto de saber quem é que eu era? Isso é muito estranho. Jogávamos no mesmo grupo. Oh, isto aqui não é um consultório. É, pá, porra. É só para clarificar, só para clarificar, para a malta não achar estranho eu ter-te respondido isso. Pronto, certo. Conclusão. Pronto, depois lá perdeste o giveaway, houve outra pessoa que ganhou o giveaway. Yeah. Ela não ganhou o teclado, mas ganhou o homem. Pronto. Mas ganhou um rato. Estás a ver? És um homem ou és um rato? Ganhaste um rato. Verdade. Mas pronto, mas foi isso. E ela canta. Tu cantas? Sim. Gosto de cantar. Não é uma cena assumida, nem sei se algum dia vai ser, mas canto de forma completamente descomprometida. Mas eu não me sentei aqui com o intuito de cantar. Eu já percebi isso. Todos nós já percebemos isso. Pronto, eu sinto que o meu dom não é esse. Qual é o teu dom? Porque eu sinto que para cantar temos cá a Jéssica a dar tudo e não é preciso mais uma cantora. É pá, assim, quando ela está a cantar, eu fico só sossegado. Ai, não, uma pessoa até. Não é? Intimidada. Mas não é isso. É que eu já consegui enganar pessoas a dizer que sou a voz dos comboios da CP, sabes? Espera. Oh, meninos! Meninos! É isso. Faz lá a voz dos comboios. Então, mas tens que escolher um destino. Ah, o meu comboio parte sempre do Barreiro. Jéssica, escolhe um destino. Bombarral. Bombarral, sim. Ah, mas do Barreiro não vai para o Bombarral. Caguei. É o que é. Bombarral. Então vá. Espera, tenho que tirar sempre aqui uma coisinha. O comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Barreiro, com destino a Bombarral, vai dar entrada na linha número 3. Podes fechar a boca. Yeah, já. Já enganou muita gente com isto. Já. Juro que já enganou. Este já é o enganou muita gente com isto, sim. Espera aí, és tu mesmo que tu fazes essa voz e estás a... Não. Posso-te enganar? Eu até aos dias de hoje sempre enchi o bolso com isto. Oh pá, eu ouvi uma história muito giro por causa dessas vozes. Há uma história em Londres do senhor que gravou Mind the Gap. Sim. Ele morreu em 2000 e poucos. E a esposa dele todos os dias vai àquela estação onde aquele som ainda é emitido, que acho que é só numa. Okay. Ainda é emitido todos os dias às 6 da tarde. Ela senta-se lá só para ouvir, O Mind the Gap. E 10 anos depois ele ter morrido. Ganda está cena. Lá a senhora sentada só para ouvir o Mind Ganda the Gap. Alta cena. Portanto, ok. É esse o meu dom que eu passo em dia a necessidade de partilhar com todos vocês. Obrigada. E também com o chat. E agora vais cantar uma música. Ai, já estou nervosa. Ochi! É. Que imagina ela com uma coluna de Bluetooth. Meu Deus. Ai, caraças. O que é que eu hei de fiz que vais cagar e base. Não sei. Opa. Eita. Ok, muito bem. Bora? O que é que ela gosta de cantar? O que é que tu gostas de cantar? É pá, ela canta várias coisas. É pá, é que assim há pressão. Eu não vim preparada, só não tinha preparado. Tens tanta uma cena música bacana. Que cantas ainda agora? Ah. Não. Qualquer coisa. Uma sugestão, Jéssica, uma sugestão para ela cantar. Ai, eu tenho, já nem português, sei. Inglês, português, inglês. Pode ser português. Canta qualquer coisa. Tipo o quê? É pá, é uma coisa. Uma coisa mais clássica, mais moderna, mais. Deixa-me. Do quê? Cabritinha. Opa, oh. Cabritinha. Português. Quais são os cantores e as bandas que tu gostas de português? Olha, façam sugestões. Estou a ver. Epá, mas amor eletro não, malta. Façam sugestões. Muito bem. 4:30, o Dalho é o do... Tudo começou com o Sar, és tu, é verdade. Tudo começou com o Sar, és tu. Não sou rápido. Ele já cantou de mulher para mulher. Da última vez partilhei uma cena de eu a cantar a Pequena Sereia. Que e música? A malta curtiu o bué da Pequena Sereia. Podemos ir à Pequena Sereia. Mas será que o David sabe? Não faço ideia que música é sequer. Mas Mas improviso. Eu rapidamente disparo um instrumental daqui. Já direi.
quero viver onde eles estão. Eu parto a ouvir o... Não faço ideia, nunca ouvi isso na vida. Pesquisa um instrumental. Pesquisa um instrumental. Como é que se chama? Part? Cantas Pequena Sereia? Pode ser, mas pá, tem que ser num tom. Eu vou fazer uma coisa mim. Que de vez em quando faço aqui, que é de esperar um instrumental de uma. Pá, que eu, se eu nunca ouvi isto na vida, não faço ideia. Sim, eu não. Vou estar aqui à posso, pesca. Pode Como ser é que chama só... a música? A música chama of... Fora do Mar. Está maluco. Part... Eu vou cantar em português. Fora do Mar? Ah, Part of Your World. Yeah. Sim, é o instrumental. É? Sim, é o. Vamos ouvir. Deixa lá ver se está num tom fixe para mim. Ai meu Deus, que eu estou nervosa. Ai. É Jéssica. Eu sei. Estás pronta, Sara? Não. Sim. Ai, ai. Bora. Vamos. Espera. Espera, eu não sei se está no meu tom. Este vai estar no tom original. Ai, eu não sei se consigo o tom original. Consegues. Ai, não sei se consigo. És um madronho? Não. Vai. Não porque vou conduzir. Vai com tudo. Sem medo. Ok. Ai. Bora. Ai. Vamos ouvir a Sara. Olha para aqui. Pode parecer, já tem tudo o que quer. Dá para pensar assim. O que eu já vi de melhor. Okay. Que coleção, tudo tão bom. São maravilhas, tesouros. Então, se virmos bem, pensarás: sim, que mais quererás? Geringonça, já tenho a potes. Há cá isto e aquilo. Mais engenhocas que tais são aos lotes. E depois não estou bem, quero mais. Quero viver onde eles estão e quero ver como eles dançam. Correr a danin, consegui, ah, pés. Poder andar, poder correr, dor é ficar de noite ao luar. Só ter um fim, ficar aqui, fora do mar. Eu já me enganei na letra. Mas bom. Que bom será? Ajuda-me. Não, eu não sei esta. Se fizessem modo teatral, a malta pensa que é de propósito. É. Só ter um fim, ficar assim, muito fora bom. Do mar. É isto. Vai, vai! E agora já não sei o que é que vou cantar. Estou a improvisar. E agora entravas tu em rap, e agora é para lá. Vai, vai, vai! Neste piano, tu és maluco. Vai. Alguma vez eu consigo. É, sou não sou rap, para sou de pera, pera. Estou aqui ao pé da minha mulher. Ai, é que eu perdi-me. Andar. Ok. Ajuda-me, Jéssica. Ajuda-me. Onde um livro ler, fazer perguntas e ter respostas. O que é o fogo e o que faz, né? Faz queimar, vês. Uma só vez, fundamental, era explorar aquele litoral. Só tenho um fim. Ela canta. Ai. Sim, ela canta. Ai, que ela canta sem eu, a léguas. Mas muito, pronto. Estou muito nervosa. Já não posso ir. Olha, embora. A malta está aqui a pedir vou um dueto. Tu cantas. A malta está aqui a pedir um dueto entre a Jéssica e a Sara. Sim, levanta-te. Vou-me embora, adeus. Ai, vai beber um madrone com o Emanuel. Vai beber um madrone com o Emanuel. Sara, tu cantas. Obrigada, tu cantas. David. Olha, vá, tu cantas. Pá, o meu chuveiro diz o mesmo, man. E esta cena que ela está a fazer aqui é uma proteção que ela faz para. É, não, cantas. Mas é, mas tu é cantas. Um bocadinho. Tu cantas muito bem. Obrigada, David. Espetacular. Oh, Jéssica! Olha, se calhar vou passar para aqui, para a Jéssica. Pode ser, sim, é igual. Até porque esse microfone já tem a saliva do Chi, estás habituado? Aqui no mar. Ou seja, ai, mas, olha, vais continuar com as mesmas doenças, portanto. Estou nervosíssima. Ouviste ela a cantar?
Então, claro que ouvi, eu estive aí a cantar. Ai, com ela. Mas é o que eu gosto, aqui às quartas-feiras é isto, é quando a gente descobre aqui malta. Tu cantas muito bem. Eu posso reclamar uma coisa? Podes. Posso reclamar uma coisa? Para mim é um crime cantar isto em português de Portugal. Porque eu só conheci esta versão em português do Brasil. Em brasileiro, eu sei. Então mano, o criminoso és tu. Okay. Não é, não é. Não, eu só nasci primeiro. É uma questão nostálgica. O peixe vive contente aqui no fundo do mar. Oh, Manu, por e favor, vamos fazer a Hakuna Matata a seguir. Nem por sabe favor. Onde vai parar. Às vezes vai para um aquário, o que não é muito ingrato. Mas quando o homem tem fome, o peixe vai para o prato. Sim. Tu tens música na tua família, está ali malta a dizer que é sim, teu pai. Sim, sim, sim. Tens música na tua família, portanto isto é uma cena que está naturalmente incutida na... Está aqui. Tá, tá, mas, não, tá. Mas não queres levar isso a sério? Nunca pensei sobre isso sequer, sabes? Porquê? É um tema profundo. Que queremos ir por aí. Não. Eu acho que não. É um tema profundo. Sim, então isso guarda isso para contar aos outros sítios. Exato. Ele sabe. Sim, ele sabe. Ele sabe. Está careca de saber. É para ela escolher uma canção. Para eu escolher, oh shit. Estava ali malta a pedir. Estava ali malta a pedir no teu poema para as duas. Apareceu duas vezes isso. Eu também. Eu sei que é B. Oh, Ricardo Silva, no teu poema. Está muito malta. Ora, Sara, o teu poema. Há malta a pedir tu para cantar. Já uma vez cantaste isso? Para estar em malta a pedir não, isso? Não, não, não. Eu nunca cantei. Chuva da Marisa. Uma coisa assim mais que as duas conheçam, que seja simples, mas que saia daqui uma coisa bonita. A Chuva da Marisa, sabes? Isso é bem puxado para mim. Ok, então não. Para a Jéssica é Pinaras, mas para mim não. Ok. Eu sei. E serei. Coração sem dono. Eu sei e serei. Escolhe tu que eu vou contigo. Da vida da padrinha Sara. Imagina, por mim a gente pode ir no teu poema. Vamos no teu poema. Mas vamos um aquilo bocadinho aquilo não tem muito. É intuitivo. Isso. Ok. É sempre à volta da mesma. Por acaso, se calhar sim. Se calhar sim. Já não tocamos o teu poema aqui para aí há um ano. Vamos tocávamos bué. Eu nunca cantei. Já tocámos um outro. Nunca cantaste isso aqui. Na vida. Mas já tocámos isso aqui já algumas. Se calhar 10 vezes nos últimos 3 anos. Mas já há muito tempo não tocámos. Estão seguras? Existe a noite. Ah pá, sim, vamos ouvir isso. Vamos, sim, vamos experimentar. Uma grande homenagem aqui à Simone, pá. À grande Simone que... É pá, ela não devia ter deixado de cantar ainda. Não. Parou de cantar, a Simone. Porquê? Ah, David. O que é que está a acontecer? Tu viste ela a cantar no tipo em 2019, 2020? Ou viste ela a cantar? Aquilo era uma emoção. É isso, o que interessa é o coração. A não vida é? A cantar. Uhum. Ela, quando cantava esta música no teu poema, ai, cada palavra era. Sim, eu sei. Sim, yeah, sim. Tem um vozeirão do caraças. Sentimento. Yeah, yeah. Sentimento. É bem profundo, porque ela, bem. Cada palavra que ela diz, pá. Yeah. Tá bem. Pois. Convida a Simone. Eu vou enviar um convite a ela. Porque ela, apesar de ter parado. Epá, menino! Epá, estás a ver como não sou eu? Tu estavas-me a culpar a mim, mas não era eu. Só estou a apanhar a voz a ver. Isto é um escândalo que está aqui a acontecer. Vai. Ainda estou a tremer. Vamos lá, então. No teu poema existe um verso em branco e sem medida, um corpo que respira um céu aberto, janela debruçada
para a vida. O teu poema existe a dor calada lá no fundo, o passo da coragem em casa escura e aberto uma varanda para o mundo. Existe a noite, um riso e a voz refeita à luz do dia, a festa da senhora da agonia e o cansaço, o corpo que adormece em cama fria. Existe um rio, a sina de quem nasce fraco ou forte, o risco, a raiva e a luta de quem cai ou que resiste, que vence ou adormece antes da morte. No teu poema existe um canto-chão alentejano, a rua e o pregão de uma varina e o barco assoprado a todo pano. No teu poema existe o grito e o eco da metralha, a dor que sei de cor mas não recito, e os sonhos inquietos de quem falha. Existe a noite, um riso e a voz refeita à luz do dia, a festa da senhora da agonia e o cansaço, o fogo que adormece em cama fria. De quem cai ou que resiste, que vence ou adormece antes da morte. Eu troquei tudo. E é o quê? No teu. É a última, né? Ok, bora. No teu poema existe a esperança acesa atrás do muro. Existe tudo mais que ainda me escapa, e um verso em branco à espera do futuro. Ai, a Jéssica é incrível. E eu quero pedir desculpa. Simone, desculpa, que eu troquei aqui tudo. Eu troquei aqui a letra toda, mas olha, saiu! Estou orgulhosa, pá! Obrigada, David, obrigada, Jéssica. Oh, Chi. Chi. Eu, para mim, já não entrava mais aí. Eu quero Chi. Eu quero Chi. E ó, Sara, eu quero Chi. Tchá, tchá, Chi. Pá, estava ali, malta. Que bom que uma boa. Sim, sim. Eu tenho um feeling que sim. Estão a ver? Estão a ver? Estão a ver? É minha. Eu já dizia. Da David Araújo. Obrigado, amigo. Obrigado. Obrigada, malta. Um beijo. Podem cantar outra. É pá, sim, isto merecia mais uma. Pá, merecia. Eu já vou embora outra vez daqui a bocado. Já cá estou. Agora vim para aqui dizer parvoízes. Isto é o intervalo. Sim. Então. Oh, Sara, vai pensando em outro David, tema. David, o que é que eles estão todos a dizer, faz favor? David Araújo. Sara, vai pensando noutro tema.
recupera, que antes de irmos embora vais cantar outro tema ali. Isto foi só... Tu ouviste a tua namorada a cantar? Eu já ouvi a minha namorada a cantar várias vezes. Isto é uma coisa... Pá, é uma batalha já há anos. Felizmente, ultimamente tem andado a soltar-se. Podes-me mostrar um o que é que as pessoas ainda disseram? Eu ainda estou a bater mal com este momento. Foi espetacular. Isto foi espetacular. Isto foi espetacular. David Araújo, obrigado. O David Araújo é o maior. Muito bom. O David Araújo é o maior. Ganda David, pá. Está no Canadá, o David Araújo. Ganda David, pá. Ganda... Sim. Muito bem. É para as duas ficava fixe a vida de espera ou ao limite eu vou assim? Ai, ao limite eu vou assim. Diogo. Andas, tens um OnlyFans. Estás farto de mandar dinheiro hoje? O Diogo Duarte. Sim. O Diogo Duarte está fortíssimo. É o Bombardo do Mambarral. Estou farto de dizer. Não vou repetir. Ah, é o teu ex-namorado do Mambarral. Pois é. Grande abraço, quanto é, quanto é que ele mandou agora? 5,99. Já subimos a fasquia. Agora mandou 5,99. Mas vocês acabaram bem ou mais ou menos assim assim? Está tudo bem, nós acabamos há 10 certeza, anos. Certeza, somos né? amigos. Mas da altura há 10 anos, sim, como é somos que somos amigos? Claro que sim, de certeza. Sim, senhor. Pronto. E está mais um. Deixa-me agradecer. O Diogo é músico, não? Está ali Diogo, uma fotografia acaso, que parece. Por acaso o Diogo canta bem, é verdade. É uma verdade. Tem que, assim, a fotografia é cantor, sim. Ele canta bem, sim. Pois. Precisa de levar na tromba, mas canta bem. Está aqui uma mosca. Está boé, já. Vamos matá-la! Já reparámos nisso. David, está mais uma pessoa para agradecer. Mostra-me lá, se faz. Já agradecemos aos três, está bom. Ah, ok. Muito obrigado. Vai. Sim. Música. Jéssica, surpreende. Uma coisa que, que te apeteça fazer. Uma coisa fora da caixa. Diz tu. Epá, há eu uma mosca é aqui. Estás a ver mosca. aquela série do Mr. Bean na Netflix, que é com a abelha? Yeah. Eu estou a sentir isto com esta mosca. Epá, e há uma hora. Há será uma mosca aqui. Achas Ana? Que ela vai sim. A perseguir? Não, Emanuel, vem para aqui encher isto de moscas. Olha. Emanuel. Uma banhoca acho só. Que ele já nem está aí. Emanuel. Emanuel. Já não está. A Sara merece um direto só para ela. Sim. Sim. E há de acontecer. Vai acontecer. Pois vai. Sim. Já ouvi. Escolham uma música, vai, escolham uma música, vocês dois. Olhem para o ecrã, escolham, falem vocês. Não sei, menino, não sei. Jorge Palma, ui, Carlos Paião. Cipão de chá. Pá, olha, estava aí mal a pedir a Tono de Chile. Ok, mais uns, queres isso? Mais uns copinhos e ainda. É? Pá, não sei. Agora estou. Eu não sei, está bem, pode ser. Pode ser? Sim, mas então, é... mas eu preciso de te. Sim, mas agora primeiro é uma para a Jéssica, não? A malta quer ouvir a Jéssica. Eu, não estou, eu não estou a ser capaz de escolher. Estão muitas repetidas. Sabe que muita malta está a pedir muita coisa. Sim. Com peruca. A malta está maluca. Eu não queria repetir. Não repitas. Uma olha, coisa que nunca tens feito aqui. Ah, fizeste o Sound of Silence hoje, que foi nunca fizeste aqui. Foi, pois, não, foi muito bom. Feito, foi muito bom. Zombie. Olha, o pessoal quer cantar zombie. Já fiz aqui uma vez. O que é que tu podes cantar? Desert. Já cantaste Desert? O Love by Grace. Porquê que não param com o Love by Grace? Uma coisa que. Lembra-te uma coisa que tens feito aqui. Disruptiva, Jéssica. Está a passar para rápido. Estou muito nervosa, eu não estou a conseguir acompanhar. Foi que está muita gente a escrever. Uma que tu cantes piano e toques, vai. Tu fazes isso. Oh, Jéssica, tu passas a vida a fazer isso em casa. Tu sentas-te ao piano, tens lá um piano. Olha, em casa, tu estás sempre a pôr vídeos no Instagram. Eu na verdade já toquei aqui todas aqui no piano, acho que sabes. Eu sei de cor. Só sabes sei de não, cor. Não, eu já toquei aqui para aí 4 músicas. Cada traço. A sério? És fã do Paulo Gonzo, é isso? Eu gosto muito de Paulo Gonzo. Sou fã do Paulo Gonzo. A tua voz. Cada silêncio. Cada gesto que tu fazes. Olha, sabes o Olá Solidão dos 4 e meia? Canta lá um bocadinho, sim, já ouvi, mas nunca. Eu já fui assim, tão focado em mim. Sabes isso? Sim, eu sei, mas muda-me o tom. Deixa eu ver se os acordes estão na net, que eu nunca toquei isso. Como é que chama? Olá Solidão. Olá Solidão, sim. Olá Solidão, sim, sei qual é. Sei qual é, mas nunca toquei isso. Deixa-me só pôr aqui, que é para não fazer burrada nisso. Sabes tipo 2 tons e meio. Espera, deixa só ver se está aqui. Está, sim, senhora. Vê lá. Ah, está perfeito. E subiste quanto tempo? Subiste quanto? 2 tons e meio, que foi o que tu pediste. Perfeito. Opa, eu vou. Não, eu conheço o refrão disso. Na minha cabeça está o refrão. Olá, solidão. O primeiro refrão é muito cá em baixo. Vou atrás de ti. Olá, solidão. Nunca fizemos isto aqui, vamos fazer agora. Isto é uma live react. Eu adoro esta música.
Muito bem. A música é bonita. Vamos lá. Não conheço, por acaso. Não conheço 4 e meia. Olá, solidão. Acho que não. Olá, solidão. Não. Nunca ouvi. Eu conheço os 4 e meia, mas essa música não. Não conheço. É mais conhecida. É mais conhecida deles. Não conheço. Okay. Prometo que não conheço, nunca ouvi. Juro, Joca. Juro, Joca. Joca não dói. Juro, Joca. Não, o que é que é feito do Joca? Exato, o que é feito do Joca? Não sei. Sim, o que é feito do Joca? Queres encontrar o Joca? Olha, eu por acaso encontrei um senhor. Olha, tu ainda não viste, mas tu vais ver e tu vais gostar. Há um novo senhor que é um mime nacional. Se o Joca não for um gajo muito bonito, é o Feijoca. Epá, ó David. Quando quiserem para apresentar o preço certo, estou cá. Sim, vai. Quem é que é o novo meme? Quem é que é o novo meme? O novo meme. É um senhor que passou com uma coluna com uma música do Matias Damásio. Vocês ainda não ouviram, mas é um sítio. É um Manu, há um meme novo na internet. Eu depois mostro ao Manu. A seguir. Vamos, Jéssica. Toda a gente está aqui para te ouvir. É o teu momento, Jéssica. Vamos embora. É agora. Sara, pensa noutra. Olha, vamos ver o que é que sai daqui. Muito bem. Bora. Olha, deixa-me só fazer aqui um print screen disto, que é para depois não levar com anúncios. Olá, solidão. Ok, esta parte sei. Olha, a volta se bem. Só fazer um print screen para não levar com anúncios. Era o Badocha, não era o Matias Damásio. Peço desculpa, enganei-me. As prontas, Jéssica? Sim. Primeiro, por menos pensei meia, que estavam a chamar a gorda. Uma, versão, uma música que nunca fizemos aqui. Vamos ver o que é que sai. Depois mando isto para o Tiago. Bem. Ah, eu já os convidei para vir aqui. Deixa ver. O que é? Minervas, David. Como assim? Se correr mal, não mandas. Se correr mal, não mando. Ok. Até mando e digo assim, ó puto, vem lá fazer isto mesmo. Ai. Ok, já senti, já percebi. Ok, vai. Então vai. Eu já fui assim. Já percebi, desculpa. O que é isto? Está tudo bem. Começado a perceber. Aguenta do mais. É o dobro. Já percebi, já percebi. Eu já fui assim, tão focado em mim. Sem querer conselhos de ninguém, fiz nas nuvens lar, saltei sem olhar, crendo que no fim seria tudo bem. Fiz bandeira de um velho ditado, melhor só que mal acompanhado. Nem pensava em apoiar os pés no chão. Olá, solidão. Olá, solidão. Tinha um lugar com vista para o mar que ninguém chegou a conhecer. Voei rente ao céu, tudo era só meu e o que ainda não era iria ser.
estou sozinho. Não liguei às placas no caminho, nem parei para perguntar a direção. Olá, solidão. Pensava em apoiar os pés no chão. Olha em volta, agora estou sozinho. Não liguei às placas no caminho, nem parei para perguntar a direção. Eu percebeste que eu no início percebi que só percebi como é que era o refrão a seguir. Tu ouviste isto? Ouviu e gostou muito. Posso intervir? Eu venho aqui para o momento comercial da noite. O nosso momento comercial da noite consiste em promover o nosso espetáculo que vai acontecer no Altice Fórum de Braga. Faz uma música de fundo, David. Faz uma música de fundo. Faz isso enquanto eu vou fazer xixi. Pronto, olha. Sara, já tens uma música? Cantar voltas do Diogo Pissarra. Sim. Vai ser já no próximo dia 11. Ela gosta da música. No próximo dia 11 de novembro, pelas 20h30, no Altice Fórum de Braga. Eu posso promover devidamente. Promove. Posso promover devidamente. Eu vou pedir ao Rui Pereira oficial para. Exatamente, Antique Atline. Vamos estar no Altice Fórum de Braga no próximo dia 11 de novembro. Todos nus. Vai ser giríssimo. Desta vez vai ser giríssimo. Portanto, mostra aí como é que está a primeira plateia. Não és tu. É aqui. Não estou capaz, diz o Rui. Bem, vamos aqui. Eu vou mostrar como é que está aqui a nossa primeira plateia. Portanto, está muito, muito agradável. Portanto, está de facto muito bom. Faltam aqui, olha só, faltam três lugares. Faltam três lugares para termos esta parte completa. Eu queria aqui fazer um apelo, uma alma caridosa, que compre estes três lugares para dizer aqui esgotado, para amor de Deus. Portanto, vamos estar no dia 11. E, portanto, na segunda plateia, vamos aqui à segunda plateia, analisar isto. Eu gostava de agora fazer aqui um refresh e já ter aqui metade disto cheio. Tudo cheio. Era uma coisa que eu gostava. Portanto, vão aí ao Ticketline e procurem Canta-me uma História. Eu não é? E ponham aqui. Estás tão bonito, David. É máscara. Estás a ver? Portanto, vão lá comprar bilhetes. Olha, vamos fazer um refresh só para ver se alguém comprou. Estás a fazer refresh? Vamos fazer aqui um refresh. Estás a fazer refresh, está aqui. Só para ver se alguém comprou. Queres ir connosco a Braga? Sim.
Olha, gostava muito. Vai lá que aquilo é giro, aquilo é engraçado. A gente arranja todo o tá bom, hotel e comida parece que já não arranjamos porque já estamos a pagar muita gente. Não faz mal. E parecendo que não. Já me pagam com o vosso trabalho. Alguém tem que fugir com o dinheiro, não é? Esta é a segunda plateia que falta encher. Esta já está. A outra já só faltam três lugares. Três lugares. Ok, e esta aqui, mostra lá como é que está. Vamos mostrar. São os meus que eu ocupo três. Olha aqui, aqui só temos três lugares aqui. Mas eu queria ver isto esgotado, pá. Era muito giro ver isto esgotado. Vamos comprar um cada um, pronto. Olha, era uma boa ideia. Ainda, 2.200. Okay. Oh, não está a dar, então. Não está a dar. Não. Pessoal, vamos aqui. Cancelar. Vamos cancelar. Olha, vamos cancelar isto. Olha, pensa... Não digas isso, pensa. Ficou. Não, não vamos nada cancelar. Ah, eles disseram que iam cancelar. Não vamos cancelar, não vamos cancelar. É mentira. Mentira. É mentira. Manu, se quiseres, a verdade já é meia-noite. Eu já te contei que a minha primeira namorada era de Braga. Outra vez. Não, olha, David. Mas vivi em David, Londres. Sim. David, tens que promover o espetáculo que vamos dar em Braga dia 11. Esquece, ele hoje não está puro. Ele não está nada puro hoje. Bem, estamos a começar a caminhar para a reta final. Ti, estás a curtir estar aqui com a gente? Tu o quê? Estás a curtir estar aqui? Estou a curtir muito. Olha, já vi a minha namorada a cantar, já valeu a pena. Já vês três medronhos? Já, não dois? Foram três, foram só dois. Sim. Oh, Manu! Também? O Tiago hoje quer festa em casa, trazem mais um medronho só... para o Tiago. Ah, é só, também só o queres quando ele se vai embora? Obrigado, ah. André Vilaça. Sim, pode ser. Mano, obrigado. Muito obrigado. Vai. Vamos a outra. Obrigadíssimo. Vamos a outra. Epá! Tá bom. Chi, canta tô no chill. O que é que tu tens aí mais de raps, de letras? Eu faço-te aqui um beat. Eu faço-te aqui um beat. Epá, não faço isso. Eu faço-te aqui um beat. Qual é que é o beat? Mandai um beat. Aham. Epá, eu mal me safo a cantar as minhas músicas, quanto mais músicas que tu vais inventar, David. É o que eu tenho para te dar a isto. É isto? Sim. Não sei se te consigo trabalhar com isto. Trabalha com isto. Então espera aí, então vê lá assim. Vê lá, eu vou-te dar um beat de hip hop e vê se consegues trabalhar com este beat de hip hop. Ah pá, David. Opa. Tu estás a ter muita fé na minha falta sim, de talento. Sim, eu acredito em ti. Tu acreditas mais em mim vê que lá. Eu. Yeah! Aham. Uh-huh. Não tem voz. Isto é muito clássico. Sim. Tchi, olha, bora! Tchi! O que é isto? Bora! Isto é muito. Pá, isto é muito improviso. Eu não... Consegues? Em cima disto? Em cima disto não sei. Só se fosse uma letra que eu já tivesse. Tchi! Obviamente. Vocês estão a ter muita fé. Não, mas podes com uma letra tua adaptar aqui em cima. Não sei se entra. Posso tentar. Ou então é o David certo. Faz um rap com o Faro um T. Não, ignora o que ela está a dizer. Quem é o Faro um T? É uma prima que eu tinha que era a Faro um T. Obrigado, Valentim. Bora! Vamos tentar. Com esse beat. Queres outro? Eu tenho outro. Não metas mais. Espera lá. Espera lá. Vê lá este. Estás-me aqui a entalar. Vê lá este. Espera. Bem, isto parece uma cena da Alena Halloween. O dia de André 16 anos. Vai. Espera lá. Vê lá se sentes a cena. É sentir a cena. Estás assim. A sentir? Espera aí, vou tentar. Vai! Põe lá isso outra vez. Yeah! Vem lá isso estás outra a vez. Sentir? Que eu vou tentar fazer aqui uma adaptação. Sim. Okay. Não sei se vai resultar bem. Bora. Mas vou tentar. É? Vai, vamos um. Isto é um bep, talvez resulte. Sim. Não sei se vai resultar ou não. Já tem título? Pá, a música original chama-se Tô no Chill. Estão a pedir a Tô no Chill, eu vou sim. tentar cantar a Tô no em Chill. Em cima disto. Em cima desse beat. Bora. Que vai ser um bocado estranho, dado que esta é um bocadinho diferente. Vai. É outra vibe. Bora. Mas vamos lá tentar. Queres outro medronho? Tenho aqui já. Vai. Ti na casa. Ok. Espera. Eu tô no chill, tô na descontra, manda faca, tô tranquilo. Quem frota com o faraó acaba nas águas do Nilo. Sabes bem que eu não vacilo, não me apanhas nesses dias. Bife desses putos é para queimar calorias. Querem pregar profecias que o Messias tem pregado. É, estás a ver? É o pulmão que não há. Bora, vai! Tenho tentado, não vou nesse cambalacho, nunca me rebaixo. Putz, tão dá sempre o mesmo chá, sai de chi, tu tens sempre o mesmo flow. Tu não gritas cru, tu não rimas só para a pose. No slim, no pronome, não corres atrás de hoes. Não sabes para pegar moda, só tens repetido.
E eu digo, num estilo de rap, não gemes na pack, não dás triplete, respeitas bombé, o feto consegue, o ex só treme, planta night, is vibe fam, you know. Muitos não me calam, querem ser adultos com os produtos que inalam. Quantos falam, quantos dizem, quantos querem ostentar, quantos palram, quantos pisam, chão querem difamar. Pronto. Tilde dizer que não a viver a mil, sabem bem que eu estou no chill. What up, what up? Esses burros querem vir estragar-me o feel, sabem bem que eu estou no chill. What up, what up? Nunca vou precisar de dizer que sou real, sabem bem que eu estou no chill. What up, what up? Traz os teus putos todos, venham mil, sabem bem que eu estou no chill. What up, what up? Quem me conhece sabe bem qual é o deal, motherfucker, estou no chill. Eu estou na montra, estou na via. Tu para me apanhares tens de fazer fisioterapia. Fazem-se de coitados e meu puto eu já sabia que hoje o game é só bonecos e pitas a entrar em estria. Sabem bem que eu estou em dia, que eu estou sereno. Se esta quinta dá estadia, pesos burros, trago o feno. Toda a semana uma alegria, matos do grande ao pequeno. Dizem-lhe que só são alergia, tomem lá ibuprofeno. Não unimos os tubarões, cheguem-lhe o espaço, andam a procurar o peixe. Foi, já não dá, já não tenho inspiração para isto. Não consigo. Vai, para o refrão. Mas vá, vamos tentar. Vamos ao refrão outra vez? Vamos ver lá. Bora, é? Bora. Gutos têm de me estragar meu feel, sabem bem que eu estou no chill. Bora, bora. Esses burros querem vir estragar meu feel, sabem bem que eu estou no chill. Bora, bora. Nunca vou precisar de dizer que sou real, sabem bem que eu estou no chill. Bora, bora. Traz os teus putos todos, venham mil, sabem bem que eu estou no chill. Bora, bora. Quem me conhece sabe bem qual é o deal, motherfucker, estou no chill. Bora, bora. Motherfucker, estou no chill. Bora, bora! Tá bom, tá bom, tá bom. Foi o que deu, malta. Foi o que deu. Sim. Oh. Não foi mal. Foi espetacular! O refrão encaixou. Foi espetacular. O refrão encaixou, foi o melhor que eu consegui. David, temos um problema gravíssimo. Qual é o problema gravíssimo? Problema o problema gravíssimo é ele não aguenta mais três linhas. Bem! A fazer rap, fica sem pulmão. Não mandes bocas. Olha. Problema já percebi qual é o problema gravíssimo. É que o João Simões mandou 60 paus para eu cantar o Phantom of the Opera. Tens de cantar o Fantasma da Volta. É pá, se eu preciso eu faço o ara para trás. Sim. Enquanto sim. Tu cantas o Fantasma da Ópera. Vamos ver como é nunca que isto corre. Nunca cantaste o Fantasma da Ópera. Bora. Oh, foda-se. Qual é o teu tom? Não, não deve ser é este. Aqui? No I'll dream again the fear. O original acho que é aqui. Vamos lá. Vai lá. Vai atrás de mim, eu não sei a estrutura disto. Tá bem, vai lá. Há duas hipóteses. Isto pode ser incrível ou uma cagada. Sim, ok. Opa, faz metade, vá. Faz a... sim, oh, posso. Jéssica. Vou fazer duas vezes Jéssica. A cena dos versos e depois vou para o fim, está bem? Faz o que podes. Olha, faz o que eu fiz. Não vais fazer. É pouco. Olha, mas faz. Não vais fazer as alterações de tom no fim, para não? Não, fazemos só isto. Faz o que podes. Ok. Ok. Bem. Qual é a nota mais aguda que consegues dar? Deve ser por aqui. Bem. Vamos. It's sleep inside to me. Podes subir um bocadinho, que isto assim, como eu não vou para o fim, vai ficar meio. Só um tom. Aqui. It's sleep. Sim. Sim, ok. Vou amar aqui um golzinho. Olha os copos, diz o Rui Ramos, sim. Bora! Então vai. Vou pôr só aqui um padezinho. Sim. Olha, vamos. Sara, já tens a música. A seguir vamos cá que a gente precisa fechar isto. Isto é. Bora, bora. Aqui. Era tenso. Então queres vir a Braga com a gente? Queres vir a Braga com a gente? Já arranjei o teu hotel, vais caçar, passas o. Tá bem. Ah? Como é que podemos, podemos falar sobre isso? Sim. Então estamos a falar sobre isso. Pois. Estamos. Deixa-me só ver aqui uma coisa, continuem a conversar. Ou queres ou não queres? Pá, gostava. Peraí, peraí. A Sara diz que quer ir. Já foste. Sim. Puto. Sim. Não, mas eu também quero. Mas até porque a Sara depois vai lá cantar no teu poema com a Jéssica. Olha, no Altice Fórum Braga. Sim, sim. Pois vais, já foste. Ok. Já foste. Ainda não foste, mas vais.
Eu vou fazer assim duas voltas no verso e depois vou fazer o final, porque há aqui uma parte do meio que eu não sei. Vai. Por acaso estava interessante. Eu gostava. Vai. Vai. Como é que é isto? In sleep he sang to me, in dreams he came, that voice which calls to me and speaks my name. And do I dream? Desculpa, não. Vai para a tua original. Foda-se, eu sabia que eram do original. Eu nunca cantei isto na vida e não é nada a minha cena. Dá-me uma oportunidade. Vai lá outra vez. Estava a ficar espetacular. Desculpa, David. Vai. Mas tu cantas tudo, é isso? Tens de cantar aqui em Barreiros. Deixa só. Eu canto aqui. Sing once again with me, our strength.
Muito bom. Isto não é para mim. Não, olha, nota-se. Jesus Christ. Só me apetece dizer uma asneira. Yeah. Diz. Caraças. Miguel! Vou-te explicar porquê. Tinha um amigo meu, os pais dele uma vez no jantar estávamos a coisa e ele, é pá, o Miguel foi uma asneira. Foi um erro. Eu lembrei-me agora do Miguel. Estou a brincar. Podia ter escolhido outro nome. Por acaso o meu amigo era. Era os pais disseram que. Ah, uma asneira. Miguel. Não foi nada. Olha. Só me preciso dizer que. É verdade. Fé. Eu ando a descobrir os meus whistles. Jéssica, quando... estás despedida. Okay. O quê? Obrigada, Deus. Só falta um lugar. Olha para aí, em Braga, só falta. Olha ali. Só falta um lugar na primeira secção. Ganda malta de Braga, pá. Compra, mano. Oh, Tina, queres vir fazer parte desta festa? Eu vou comprar o último bilhete que existe. Sentas-te ali sozinho. Sozinho ali naquele spot. Só eu. Qual é o lugar que é 28? Opa, por amor de Deus. 28. J. Jota, 28, 28 Jota, sou eu. 28 Jota. Estou lá. Sim, porque a Sara vai estar no palco. E yeah, eu vou estar a ver de vez em quando vais lá reagir à cena. De vez em quando. Então, sim. Olha, vamos estamos a caminhar para a reta final. Tá bem? Temos que fazer um demo num dia. Duas coisas que eu queria. Ai, ai, está tão bonita a segunda plateia também já. Está bonita. Está, sim, senhora. O Manu vem aqui outra vez. O Manu. Não. Não queres cantar uma desapinhal? Vá. Então vai cantar uma do Zé Pinhal. Ou uma tua, programa já passa da meia-noite. Programa das festas para fechar. O Emanuel vai cantar uma música do Zé Pinhal, porque o Zé Pinhal... Não, mas podes ficar sentado e... E eu vou fazer xixi. Sim, tu vais fazer xixi. É, tu fica eu aqui. Ficas aí. Ele vai cantar uma do Zé Pinhal, porque tu não conheces o Zé Pinhal. Mas tu vais fazer xixi outra vez. É assim, vi pouco do Zé Pinhal. Vi o que mostraste há bocadinho. Foi a única coisa que eu vi do Zé Pinhal. Não vi mais nada do Zé Pinhal. Não sei quem é o Zé Pinhal. Pronto. Mas estou a conhecer o Zé Pinhal. E nós queremos lançar aqui uma coisa às quartas-feiras, que é uma música do Zé Pinhal por dia, não sabes, o Banho de Farinha. O Banho de Farinha. Qual é que vai ser? Qual é que queres? Baby, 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 baby. Meu amorzinho. Tens que pôr um reverb. Não, tens que pôr reverb nisto. Caraças. Meu carinho. Nosso amor é grande e vou dividir para nós dois. Que é de vir depois. Não, não é este tom. Não é neste então tom. É, aqui, é capaz de ser aqui. Baby, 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 meu amorzinho. Baby, baby, é baby. Okay. Olha, okay. Convém introduzir isto, o tema, porque há muita gente que não sabe ainda quem é o Zé Pinhal. Senhoras não, fala para ele que ele não sabe. Sim, eu não sei quem é o Zé Pinhal. Conta-me tudo sobre o Zé Pinhal. Zé Pinhal, Zé Pinhal. Quem é Zé Pinhal? Um artista do Norte, que era um cantor incrível dos anos 80. Dos anos 80. Um cantor de boates. Das boates mais. E de festas também. E de festas também, mas um cantor extraordinário que tinha uma escolha musical muito sui generis. É pá, eu adoro aquilo. Um gosto musical muito sujeito. Eram letras, muito próprio, letras muito diretas. Diretas. E de repente o Zé Pinhal infelizmente faleceu em 1992 e alguém redescobriu o Zé Pinhal. Sim, felizmente. Há uns 3 anos atrás, ou 4 anos atrás, e começaram a semear aqueles temas pela internet e aquilo tornou-se viral. Viral. Inicialmente bem. Mais conhecido para aquele tema que o Carnaval da Nazaré repescou, que era o... Tu não prendas o cabelo, que eu gosto de soltovelo, pois tu fica muito bem quando sendo nele dá o vento. Se a malta procurar no YouTube, tu tens ali uma panóplia de músicas de Zé Pinhal, que são espetaculares. 3 álbuns. Eu vou no carro, estou a ser sincero, eu vou no carro a curtir, vou buscar as minhas filhas à escola a tocar ouvir Zé Pinhal. Muito bem. Sim, porque eu gosto de fazer. Na altura certa do dia, o Zé Pinhal nem sabes o bem de fazer. Sim, senhor. E agora vamos ouvir Manu a cantar Zé Pinhal. Sim. Todas as semanas vamos cantar um bocadinho de Zé Pinhal. Um bocadinho. Este é o Baby Baby, meu amorzinho. Meu amorzinho, dá-me o tom. Baby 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 Baby, meu amorzinho. Baby Baby Baby, é todo o meu carinho. Eu caso com você e vamos viver de amor. O meu amor é grande e vou dividir para nós dois. Não quero nem pensar no que há de vir depois. Oh baby, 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 meu amorzinho. Nosso amor é tão lindo e vamos viver juntinhos.
Eu caso com você e vamos viver de amor. O meu amor é grande e vou dividir para nós dois. Não quero nem pensar no que há de vir depois. Oh baby, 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 meu amorzinho. Baby, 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 meu amorzinho. Baby, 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 meu amorzinho. Baby, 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 és todo o meu carinho. Eu caso com você e vamos viver de amor. O meu amor é grande e vou dividir para nós dois. Não quero nem saber do que há de vir depois. Oh baby, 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 meu amorzinho. Baby, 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 meu amorzinho. Mais uma. Baby, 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 meu amorzinho. Baby, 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 meu amorzinho. Yeah. Zé Pinhal. Cuidado. Cuidado. Muito bom. Emanuel Moura. Grande Zé. Sara e Jéssica. Vamos fechar isto. Só um último conselho. Aconselho toda a gente a ir ver o documentário sobre o José Pinhal. Sim. O documentário chama-se A Vida Dura Muito Pouco. Sim, e há de estar disponível alguns na internet. Procurem José e depois Pinhal, do Adeus Paulo Carvalho. Olha, ganda som, ganda som. Ganda som. Ganda som. Quero muito ouvir isto. Diogo. Ai, ai, ai. Diogo. Diogo. Podia ser o G. Olha, se eu fosse o G. Diogo. Podia. O depois do Adeus para as duas. E depois. Não, não, não tem que ser. Do adeus. E depois ser, de nós. Apareceu ali. O amor. Se apareceu no ecrã, tem que ser. E a Ava não vai cantar isso. Senta-se lá, senta-se lá. Olha, vá. Podes ficar aí. Não posso nada. Mais uma, arranja uma cadeira. Deixa as duas ficarem aqui. É, então vá. Eu vou para aí. É Deus. Com isto tudo é melhor. Não pode não ficar aqui ninguém. Opa, eu estava a fazer uma impressão. A Sara está de casaco. Está um calor. Está um calor. Agora está bom, é calor. Agora está bom. Há bocado. Vamos para o Papa Martin! Bora! Pá, malta, eu não sei cantar isso. Faz mal. Oceans Hillsong United. Ei, apareceu ali o Angel da Sarah McLachlan. É Henrique Moreira. Ui! In a special play. There's a reason to feel not good enough. And it's hard at the end of the day. Need some distraction. Yes, yes, sir. All beautiful needs. Memories slip from my face. Let me be empty. Oh, what a way less than maybe we'll find. Isto é tão bonito. Nunca cantaste isso aqui? Não, sim, não. Esta música também. Conheces isto? Como é que é o refrão? India. Conheço. Estás segura no refrão? Não. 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 Então cheguem um acordo das duas para uma é música. É o que ela quiser, eu canto. Ai. O que é que tu queres dizer, Manu? É pá, eu. Estás esperada a primeira plateia. A primeira plateia de Braga está esgotada. Ou seja, qualquer coisa a gente apaga as luzes lá atrás. Agora, temos que ir à segunda plateia. Vamos! Eu vou. Olha ali, tão lindo! Olha ali. Ai, vou chorar, pronto. Vou chorar. Ah, pá, vou fazer a festa e esquece o dinheiro. Olha, já agradeceste. Não, não, não. Bruno Brás, um grande abraço do senhor da Aguardente. Obrigada, Bruno! Obrigado, Bruno. O Bruno foi o senhor que nos deu o medronho. O Ti agradeceu. O Ti agradeceu. Só que já Bruno, não está aí capaz Bruno, para verbalizar. Podes mandar outra. Podes, traz aí a garrafa do medronho só para a gente mostrar. Fazemos um bocado de publicidade à garrafa. Vou fazer este boneco. Que é da Lenda da Beira. Lenda da Beira, medronho envelhecido. Ó Bruno, vem cá jantar connosco e traz uma caixa, se faz favor. Vá, não é preciso uma caixa. Tá? Não é preciso uma caixa. Traz duas, vá. Não tragas. David, tem que fazer o boneco do David Araújo. Traz duas.
Obrigado. O David Araújo, recebe ao final de, é sempre nesta altura, né? Malta no Canadá. A malta vai para lá por Canadá. Canadá. Nem falso Canadá. Canadá, pois. A malta vai para lá por Canadá. Canadá. E de repente este Setúbal, Canadá? Canadá? Já escolheste uma canção, já escolheste uma canção, eu estou indecisa. A Célia Ramos está a pedir Bué o Volta do Diogo Pissarra, deve ter ouvido o Tiago a pedir. É uma música fixe, mas eu acho que é um tema um bocado pesado. Eu não faço ideia o que isso seja. Acho que é um tema um bocado pesado. Passa, curto de Lithium, de Evanescence, mas... exatamente, mas... chega um ponto em que eu não chego lá. Tens é que muito ser difícil. Tu sabes, passando, Lídia. Vamos passando, vai. Pá, eu sei, eu sei que vou te amar, também é um tema que eu acho que é bonito. Eu sei que vou te amar por toda a vida. Essa. Por toda a minha vida. Dream On também é bom. Dream On também é bom. Pá, mas isso é para um vozeirão como o teu. Eu sou mais pequeno. Eu acho que depois do adeus, que tu nunca fizeste aqui, por mim está tudo bem. Tu conheces de certeza, ia ser uma cena bué sentimental. Ai, mas eu não sei se eu nunca cantei isso, pá, não sei se tenho voz. Então vá, vamos experimentar. E depois do adeus. Mas vamos ver só. Vê lá. O tom deve ser este aqui. Deixa ver a letra. Quem sou? É muito... O que faço aqui? Não brinques comigo. Me abandonou. De quem me esqueci. Perguntei por mim. Quis ser. Dá para brincar? Ah, pois dá. Tens margem para brincar? Sim, sim. Tem. Mas isso, a Jéssica brinca. Olha. Tenho que ser mais reta, que eu não estou habituada a estas coisas. Cá mais vens. Não sei porque estamos aqui. Oh, Tchim. Tu tens bué de canais de Twitch e de YouTube. Tu tens. Ah, mas achas que eu não tentei? Já tentaste? Já, mas eu também faço lives. Também só que é jogar jogos, David. Pá, eu disse que eu sou também cena de jogos. Olá, pá. Jogas o quê? Olha, eu curto bué de jogos de terror. E eu sei que a malta também... O último também... jogo de terror que eu joguei, já foi há uns anos, era o Resident Evil. Curto bué. Eu adoro zombies. Pá, e a cena é que a malta curte bué de me ver a borrar a cueca. E então existe ali uma sinergia. Ainda te assustas? Yeah. É. Sim. Sim, os jogos cada vez estão mais reais. Isso transmite aquela cena assim um bocadinho. E o jumpscare. Então, a gente para te ver a jogar jogos durante o dia, à até noite. Para a gente lá ir todos, a malta que está aqui toda no canal, começar a dizer joga, mas canta ao mesmo tempo que estás a jogar. É onde? Na Twitch? É na Twitch. Twitch. É. Sara Reschi. Ah, era para dizer o canal. Sara Reschi. R-E-C-H-I. Reschi. É do apelido Rechena. Sim. Só que ficou Reschi, pronto. Pronto, está fixe. A partir da meia-noite, é isso? Não, a partir das 9:30. 9:30. Pá, e por volta da meia-noite, jogam meia-noite. Até que horas? Meia-noite, meia-noite e meia, é. Pá, aí. Pá, a pessoa acorda cedo no dia a seguir para ir trabalhar, não é? Manhã tarde, e às vezes à noite também, mas é mais de manhã tarde. É. Pronto, a malta aqui do YouTube vai começar a ir de vez em quando chatear-te lá, vais ver. Joga, mas canta. Ai, vocês iniciaram aqui uma cena. Estamos a iniciar uma cena. Sim, ai. Tu cantas super bem. Sim, leva-te a sério. Sim, desculpa. Tu cantas top, tu és top. Amiga, tu és top. Ai, caraças. E depois do adeus para fechar. Vamos fechar isto. Malta, só antes de fechar, ajudem lá o Algorithms Nights do YouTube. Baixem a coisa, metam like. Bota like, que é para amanhã o YouTube mostrar isto a outras pessoas. A dizer que teve aqui malta a ver isto até à 1 da manhã e gostaram bué. Portanto, vamos mostrar isto a outras tenho pessoas. Tenho uma ideia para estar. Queres que eu faça aqui uma cena do coisa e tal? Metem like no vídeo para tu saberes onde é que está, antes do e depois do adeus. Pessoal. What? Tu nunca sabes onde é que está o outro. Pediste-me uma vez para eu gravar um e não sabes onde é que está. Queres que eu faça? Ah, no final dos cortes. Sim. O que é que queres que eu diga? Malta, para ajudarem no crescimento, é isso, não é? É. Olha, tens dois vídeos aqui ao lado. Tens dois vídeos aqui. Malta, vejam os outros vídeos do canal e para ajudar no crescimento, botem like, comentem, mandem cenas. Quando ela diz cenas, é vinho. Este é o novo final dos cortes. Muito bem, quando ela diz cenas é vinho. Está bem, vamos embora. Olha, que noite tão agradável. Ai. Obrigado, Chico. Obrigado.
Ora, pá, não me agradeço. Foi espetacular. Obrigado por teres vindo. Só juntei esta pessoa aqui. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Vamos ouvir isto. Já cantaste alguma vez esta? Voltamos na próxima quarta-feira com o Jorge Gabriel, aqui sentado. Uma semana muito divertida. A Jéssica nunca cantou isto aqui também. Não. Então vai, vamos lá. Aqui quem me abandonou, de quem me esqueci, perguntei por mim, quis saber de nós, mas o mar não me traz. Silêncio, amor, em tristeza, enfim, eu te sinto em flor, eu te sofro em mim, eu te lembro assim, partir é morrer, é ganhar. Deste amor eu nada te dei, em teu corpo, amor, tu adormeci, morri nele e ao morrer renasci. E depois do amor, depois de nós, o dizer adeus, o ficarmos sós, teu lugar a mais, tua ausência em mim, tua paz que perdi, minha dor que aprendi, de novo vieste em te desfolhei, e depois do amor, e depois de nós, o adeus, o ficar. Voltamos na próxima quarta-feira. Oh, Sara, tens cá a voltar uma noite só contigo. Sim. Sim. Ai, obrigado. Beijinhos, obrigada. Oh, tá tão bom, tão bom. Jéssica Cipriano, anda cá. Anda cá, anda cá. Manu! Tchim! As senhoras. Oh, Manu! Hoje na casa, finalmente. Anda a dizer adeus. Finalmente, Tiago. Finalmente. Obrigado, eu. Thank you. Obrigado. Anda cá a dizer adeus. E Manuel, anda cá a dizer adeus. Ah, e vende bilhetes. Portanto, dia 11 de novembro. Ah, eu também queria. Ah, e só para dizer que 13 de janeiro a data está marcada aqui no Cinema em Santarém. Tá, só que os bilhetes. É o episódio 100. O episódio 100 vai ser 13 de janeiro aqui em Santarém. A sala está marcada. Os bilhetes ficam disponíveis logo a seguir a Braga. Logo a seguir a 11 de novembro, nós pomos 2 meses a vender os bilhetes para Santarém. Diz.
Tiveste a tua oportunidade. Tadinho! Eu queria agradecer. Vamos agradecer ao Rui Pereira Oficial. Rui Pereira Oficial, anda cá. Rui Pereira Oficial, anda cá. Anda cá, Rui Pereira Oficial. Anda cá, anda cá, Rui Pereira Oficial. Anda cá, Rui Pereira Oficial. Anda cá, anda cá, Rui Pereira Oficial. Rui Pereira Oficial. Rui Pereira Oficial, que para além de ser nosso amigo e músico, e abanar as câmaras. Okay, é muito lindo, é olha muito ali, lindo. Faz uma pose sexy. O Rui Pereira Oficial, para além de ser nosso amigo e estar connosco aqui, está ali na gestão das câmaras porque tem uma sensibilidade fora de série. As palmas são para. Aquilo que vocês veem é este rapaz que está ali a carregar nos botões assim, tal, tal, aqui, ali, é este. E que para além disso, já muitos conhecem também aqui dos diretos, é um excelente cantor. É tão lindo. Excelente cantor. E tu andas aí a fazer agora um circuito fortíssimo de bares. Andas na vida que eu andei também. Ando. Cuidado, a vida que nós cuidado, andamos cuidado, todos. Cuidado, cuidado, cuidado com a bebida. Cuidado, cuidado. E com as gajas. Não sei o que estás a falar. Não sei o que estás a falar. Aquele boneco que ele faz. Não sei, não sei. Quando é que tu vais tocar agora para a gente lá aparecer de surpresa? Sim. Vamos fazer assim. A gente vai começar a aparecer de surpresa. Oh, Emanuel, controla isso. Vais-me dizendo onde é que ele anda a tocar, que a gente vai aparecendo de vez em quando de surpresa. Sábado estou perto das Caldas, acho eu. Santa Sábado Catarina. Não estamos capazes. Nenhum de nós está capaz. Não. Sábado não dá porque estamos mas, lá. Mas vai dizendo, ao Emanuel os sítios onde está, porque a gente vai começar a aparecer de surpresa só para te estragar a noite. Sim. Rio Pereira Oficial, muito obrigado. Sara, até um dia destes. Muito obrigado. Obrigada, obrigadíssima. Jéssica Cipriano, Emanuel Moura. O Emanuel vai estar na Feira do Cartaz sábado e a Jéssica, o concerto de estreia na segunda-feira no Cartaz. E eu vou lá estar para cantar uma música contigo. Tu pensas que esta terra te pertence?